Torcedor americano, estamos ao vivo mais uma noite, mais uma segunda-feira, hoje, dia 30/10, quase o último dia do mês. Nós estamos aqui para mais um Alvirrubro Cast. É um prazer poder sempre estar falando com a torcida americana, poder estar sentando nessa grande mesa de torcedores americanos para conversarmos sobre aquilo que move o nosso sentimento, a nossa paixão quando o assunto é futebol. Então, eu queria convidar a você a ficar conosco até o final desse programa. Tenho certeza que você não irá se arrepender. É muito importante a sua participação, então já vai deixando nos comentários aí quem é você, de onde você fala, para que a gente possa estar te cumprimentando, estar te saudando aqui, e você está fazendo parte dessa nossa resenha. Nosso bate-papo hoje é para lá de especial, vamos conversar com ele, Martin, que vai trazer aí muita novidade, muita coisa sobre o América, sobre a interna do América. E você, torcedor, que é curioso, você pode mandar sua pergunta. A gente vai estar replicando a sua pergunta. Com certeza que será uma noite para lá de especial. E a bancada, ela está, como sempre, está com a turma para lá de especial. Eu estou aqui com o Madison, eu estou com o Osmar, eu também estou com o meu amigo Martin. Martin ou Marquinhos, agora a gente vai descobrir como fala direito o nome dele. Mas antes de passar para ele, eu quero saudar aqui. Madison, boa noite, seja bem-vindo a mais um Alvirrubrocast. Boa noite, Jessé, boa noite, Osmar, boa noite, Martin, boa noite a todo torcedor que está acompanhando a gente nesse momento. Sempre dando aqueles recadinhos iniciais para curtir, se inscrever no canal, já compartilha aí com um grupo de americanos, com os amigos americanos que vocês conhecem, né, para a gente expandir cada vez mais esse espaço aqui de debate sobre o América. E agora, né, iniciando, voltando a falar de futebol, passamos boa parte do tempo aí falando sobre o assunto das eleições da associação. E nada, e ninguém melhor para falar de futebol do que Mark, né? Que é o responsável, o diretor de futebol que está à frente. E vamos bater um papo muito legal agora sobre essa expectativa para o início de pré-temporada e de temporada aí para 2024. Muito bom. Bancada também, presença de sempre. Ilustre. Osmar, boa noite, meu querido. Tudo bom? Boa noite, Jessé. Boa noite, Márcio. Boa noite, Martim. Boa noite, torcedor do América. É um prazer, mais uma vez, estar aqui com você. Tá, bater um papo aqui. Hoje vai ser especial, como você falou. O Martim vai esclarecer vários assuntos, né? Não é uma entrevista, Martim. É um bate-papo mesmo, bem informal. Nós, assim, a gente tem a intenção de esclarecer vários assuntos que, às vezes, a imprensa não vai no detalhe, né? E a gente vai mais no detalhe, porque aqui a gente tem mais tempo para conversar as coisas do América, né? E peço ao torcedor que fique com a gente até o final da live e compartilhe esse vídeo aí. É isso aí. Então tá dada aberta aí a mais um Alvirrubrocast, mais uma live, mais um tempo precioso. E hoje, para lá de especial, temos aí alguém que vai matar aí a vontade do torcedor, que é de falar de futebol. Mas antes de conhecê-lo e passar a palavra para ele, passar aqui no chat aqui, uma galera que está conosco aqui, nós temos que fazer isso, até porque o canal é por causa deles que nós estamos aqui, né? Então, Márcio Gomes, que mandou aí um recado para a diretoria, mandou aí, tem uma galera aborrecida com um monte de coisa, né? Tem pergunta já para o Marco aqui do Daniel Ribeiro, aqui é Márcio Gomes, tá?
Márcio Gomes, a Daniel Ribeiro, deixa eu ver quem mais está conosco aqui, Renato Maia, boa noite, a Honorato, que sempre está conosco, boa noite. Olha a pergunta que foi feita no grupo, vamos já dar uma olhada na pergunta que foi feita no grupo. A Nonato, né? Seja bem-vindo. Daqui a pouco nós volta e faz a pergunta de quem está para cima aí, tá? Reginaldo Pereira sempre está conosco, boa noite bancada, sócio-torcedor, né? Faça que nem o Reginaldo Pereira, seja você também sócio-torcedor do América. Hugo Oliveira está conosco aqui, deixa eu ver quem está mais. Vitor Silva e por aí vai, uma turma bem grande. Uma turma de torcedor, Marco, está conosco. Seja bem-vindo a essa conversa de torcedores. A gente sempre começa querendo saber do nosso convidado, né, quem é o nosso convidado. A gente tem uma brincadeira que fala que é o cara do futebol e o cara do CPF, né? Falar um pouco de quem é você aí para o torcedor saber de onde veio, para onde vai, o que fez na vida. Descobri hoje que você foi jogador de futebol, queremos falar sobre isso também, né? Então, se apresente aí para a torcida americana. Boa noite, Cé. Boa noite, Osmar. Boa noite, Maison. Prazer estar falando com vocês, é um prazer estar falando com a torcida do América. Acho que é muito produtivo a gente ter essa relação de diálogo, para a gente poder fazer esse bate-papo aberto aí, falar bastante sobre o América. Então, vou começar falando sobre mim, né? Meu nome é Martin, eu fui atleta de futebol profissional, encerrei minha carreira cedo, com 26 anos, tive passagem pelo Vasco, pelo Inter, pelo Marítimo de Portugal. Também tenho um histórico familiar, né? Meu pai foi presidente do Internacional durante 5 anos, fez a reestruturação do Inter ali nos anos 2000, na qual o Inter acabou sendo campeão de vários títulos aí, e também estruturou o clube para um patamar de grandeza que hoje bate na casa dos 100 mil sócios. Sou formado na CBF para curso executivo, e quando comecei logo depois que eu parei de jogar, a gente começou a fomentar essa questão com o futebol, trabalhar por fora, né? A gente fez a construção do Azures Futebol Clube, que é um clube de formação no Paraná. Construímos o clube do zero. Hoje o clube é referência. Deu um probleminha aí na câmera dele aí. Na internet. Um probleminha na internet dele aí. Enquanto ele tenta restabelecer ali a internet dele, deixa eu falar quem mais chegou. Opa. Voltou. Tá mutado aí o seu. Tá nos ouvindo aí? O seu áudio não tá chegando, não. O áudio não chega. Ele disse que não tá ouvindo a gente também. Dá um. Probleminha lá. Então, enquanto ele verifica lá o problema dele lá, a gente vai vendo aqui. Tá ouvindo agora? Deixa ele verificar lá, aí ele volta. É o tempo que a gente fala aqui com quem tá conosco aqui. Alisson Clay tá conosco aqui, boa noite. Dá uma olhada no WhatsApp, ver se ele não vai falar alguma coisa aí. A Utsu Senna, que sempre tá conosco, boa noite. Deixa eu ver quem mais. Dá uma saída aqui, eu dou uma olhada. Pronto, chegou. Tá voltando. O Darlan está conosco também. Boa noite, Darlan. Qual a camisa preferida? Isso, vamos falar sobre a camisa preferida também. A gente está com o site aqui, vamos fazer aqui. Quem não votou, pode votar também lá na escolha da camisa. Está nos ouvindo bem aí, Marcos? Estou ouvindo. Estão ouvindo também? Pronto. Estamos ouvindo sim. Pode continuar, você estava falando com você. Então, a gente começou, logo depois da passagem no Azures, a gente começou a ver esse movimento de SAFs no Brasil, né? Começamos a procurar e identificar clubes do futebol brasileiro que tinham estrutura, que tinham história, que tinham torcida e precisavam, de fato, de investimentos para ter uma profissionalização no âmbito do futebol. Então, a gente veio aqui para o Rio Grande do Norte, conheceu o presidente Souza, conheceu o pessoal que estava na gestão do clube, né? E identificamos que o América é um gigante adormecido, né? Um clube que tem uma torcida apaixonada,
gigante, né? Uma história linda, com vários títulos, títulos de Copa do Nordeste, já jogou em Série A, é uma cidade turística também, joga em estádio de Copa do Mundo, tem uma área gigantesca de centro de treinamento, é uma região também que surge muitos meninos, né? Que a gente possa vir a fazer uma estrutura que consiga captar esses meninos e formar eles aqui no América. Então, tudo foi identificado, a gente conseguiu constituir a SAF dentro do clube, dentro do América. Hoje o América é uma coisa só, né? Independente, a SAF é um estilo, um modo de administração. Então a gente vai fazer muito investimento em estrutura, muito investimento em categoria de base. Vamos profissionalizar as áreas do clube dentro das áreas de análise de mercado, de saúde, performance. E é nisso que a gente acredita que vai ali na frente dar resultados de campo, retorno e vitórias e títulos, que é o que a torcida quer, que a torcida deseja, que a torcida anseia. Ok, muito bom, muito bom. Quer passar a palavra para o Osmar? Eu vou fazer lá no início, puxando para o seu pai, Martin, Fernando Carvalho, né? Fernando Carvalho é ex-presidente do Internacional, 2002 a 2006, conquistou... Os principais títulos internacionais foram na gestão dele, tanto de presidente como vice-presidente de futebol. O Inter foi campeão mundial nesse período. E foi justamente nesse período que você surgiu para o futebol dentro do Internacional. Como era ser filho do homem, né? Lá o pessoal falava, é o filho do homem. Isso lhe trouxe mais dificuldades ou mais facilidades? Olha, eu comecei na base muito cedo, né? Quando eu tinha 10 anos. E nas categorias de base eu tive um certo sucesso em termos de conquistas também. Eu fui campeão do mundo também com sub-15, campeão da FPAN, diversos títulos estaduais, e em alguns títulos eu tive destaque, né, sendo goleador, sendo o melhor jogador da competição. E meu pai sempre foi envolvido, né, com o Inter, como conselheiro, como diretor de futebol. E nessa época, ele pelo fato de eu estar jogando nas categorias de base do clube, ele viu o Inter não tinha nenhuma estrutura, nenhuma organização na base, e ele resolveu ser o diretor de base. E aí que começou a história dele dentro do clube, né? Estruturou toda a categoria de base e depois ele veio a ser presidente. Concomitante a isso, eu me profissionalizei em 2007, né? Foi quando eu joguei o Campeonato Gaúcho. Já vinha jogando no Inter B em determinado período, e sempre é uma coisa que não tem como fugir, né? As pessoas vão ligar, vão dizer, vão, mas eu sempre levei como sempre fui acostumado desde cedo, né? Então eu acredito que no ponto de vista comigo até ajudava um pouco, que as pessoas olhavam mais, né, pelo fato de eu ser filho do presidente, chama atenção, é uma coisa que é muito relevante, ainda mais um presidente que conquistou tudo que ele conquistou. Então, eu fiz um bom campeonato gaúcho em 2007, né? Era o Lisco, o treinador, e depois eu fui para o Vasco, né? Para jogar o Campeonato Brasileiro pelo Vasco. E aí comecei a rodar em clubes, fui para o Palmeiras, depois fui para o Marítimo. Minha carreira acabou não se desenvolvendo para ser uma carreira de altíssimo nível, né? Eu já estava em Portugal e também tive lesões, enfim, e acabei optando por parar de jogar futebol. Depois continuei aí trabalhando com o futebol, adquiri toda essa bagagem, tanto como filho de ex-dirigente, mas também como jogador. E acredito que as carreiras de futebol no Brasil, elas são... Para ter sucesso, tu também tem percalços, né? Tu comete erros, e isso é uma coisa que eu consigo passar muito bem para os atletas que são mais jovens, que têm os problemas extra-campo, que têm problemas de peso, que têm problemas familiares, que têm problemas de tomada de decisão. Então, isso a gente sempre busca estar auxiliando eles, né? E mostrando o caminho correto aí de se ter uma carreira de atleta, uma carreira dedicada ao futebol. Então, eu sempre busco trazer toda essa experiência que eu tive, em determinados momentos não tendo sucesso, mas sempre serviu de bagagem para o futuro. Ok. Antes de passar a palavra para o Matos, eu quero lembrar você, torcedor americano, você pode curtir a live, você pode comentar, dizer quem você é, de onde você fala, mandar sua pergunta. E mais importante é mandar no grupo, manda nos grupos aí do WhatsApp e compartilha com outro torcedor americano.
né? Nós estamos aqui toda segunda-feira fazendo essa live, toda segunda-feira falando sobre a América, esperando ansiosamente para começar os jogos, para voltar a fazer os pós-jogos, né? Falar sobre o jogo, sobre o desempenho do time. Então, faça parte disso também. E a maneira de você fazer parte disso é se inscrevendo nesse canal. Eu estou falando hoje diferente, estou em outro lugar, estou em Curitiba. Eu queria saudar também o Petó. O Petó está assistindo a live e é um torcedor americano, amigo meu, que está aqui em Curitiba. Me esforcei para estar junto, para fazer essa live lá na casa dele, lá, mas não deu certo. Né? Mas fica aqui minha saudação aqui para Petó, né? Grande torcedor americano que reside aqui em Curitiba. Vamos passar a palavra para Matos? Matos, aí daqui a pouco nós vamos fazer uma rodada de perguntas aqui do pessoal que está no chat. Martin, boa noite. Eu novamente. Com relação, acho que a grande notícia que a gente teve recentemente é a definição do técnico, né? O Marquinhos Santos. E eu queria que você falasse um pouco aqui para o torcedor quais as principais características que credenciaram o Marquinhos Santos a ser o técnico escolhido para comandar o América em 2024. Olha, primeiro, acho que a grande chancela do professor Marquinhos, onde a gente realmente tomou a decisão, foi o fato de ele realmente querer muito vir para o América, né? Ele é um treinador que tem passagens por Série A recentemente, Série B, tem um mercado ainda no futebol nessas divisões e conversando com ele, mostrando a grandeza do clube, o potencial que tem o América, né? Que ele mesmo usou essas palavras, se trata de um gigante adormecido, né? Que é um clube gigantesco. Ele quis muito vir para o América. Concomitantemente a isso, é um treinador que é estrategista, tá? A gente identificou que agora a gente vai ter uma competição estadual na qual a gente enfrentará um nível de equipes, e na Copa do Nordeste a gente vai enfrentar um outro nível de equipes, como Bahia e Fortaleza. Então a gente tem que saber jogar o jogo de acordo com o que ele pede, né? Não ter um modelo único de jogo, um modelo específico. Então o Marquinhos é um treinador estrategista. É um treinador que participou do processo de montagem do Fortaleza, no momento que o Fortaleza estava na Série C. Ele que foi o treinador que subiu o Fortaleza, então ele participou dessa reconstrução do clube. Então ele conhece muito bem, né, esse processo de reconstrução, participou da reconstrução do Juventude. É um treinador que tem uma escola dentro do Atlético Paranaense, que é um clube referência em termos de organização e profissionalismo. Então, é um treinador também que já tem experiência em clubes de massa, né? Porque ser treinador do América não é um clube que não tenha torcida, uma torcida vibrante, atuante, que da mesma maneira que ela apoia, ela também cobra. Então, tem que ser um treinador que tenha uma certa experiência já em clubes de massa. Então, tudo isso convergiu e a gente chegou no nome do Marquinhos, que é um excelente profissional, e desde que chegou no clube tem situado incessantemente, permanentemente, todos os dias ali dentro do clube, já para ajudar na montagem do elenco, dar ideias nas questões das obras que estão sendo realizadas, no cronograma de pré-temporada. Então a gente está muito satisfeito com esse início de trabalho, com esse início de relação. Muito bom, muito bom. Estou pegando aqui uma pergunta lá do grupo, lá do nosso grupo do WhatsApp, do Honorato Coca. E ele pergunta assim, ele pergunta, aí não me pergunte como o torcedor sabe essas informações, mas se está certo, se não está certo, você pode aí alinhar e, claro, responder o que for possível ser respondido. Ele fala dos nomes passados por Marquinhos Santos e por Mariel, esses atletas são na maioria que jogou a Série C esse ano, e se tem algum jogador que está no radar do América que é nível Série B? Essa é a pergunta do Honorato, e eu emendo essa pergunta dele com isso aí. Como está esse planejamento aí do América para a construção do time? Está caminhando bem? Está de olho no mercado? Qual é a perspectiva? É jogadores que seja cascudo da Série D, aquele que a gente chama de cascudo? Ou realmente o América está olhando para um jogador de um patamar mais elevado, do nível da Série? Como está sendo pensado a montagem desse time aí? A gente tem quatro competições, né? E antes da Série D, a gente tem três competições que a gente tem que levar muito a sério, até porque essas competições, no caso estadual, nos leva a uma futura Copa do Nordeste, uma futura Copa do Brasil. A Copa do Brasil é uma competição importantíssima também, que traz uma receita e uma visibilidade muito boa. A Copa do Nordeste, nem se fala, é uma grande competição, e isso também é um chamariz para trazer atletas, né?
e também a Série D, que é já em maio, mas acredito que a montagem do elenco ela vai ser já para essas competições e no momento adequado da Série D a gente vai fazer mais alguma interferência ou alguma contratação que vai agregar valor ao grupo. A montagem a gente tem que pensar no clube também, não só no curto prazo, né? A gente também vai fazer contratações de atletas de equipes grandes, tá? Que tem um base, que estouraram a idade, jovens que já estouraram a idade em equipes como de Série A do Campeonato Nacional. Isso para trazer jogadores para ser criados aqui dentro do América, ser lapidados aqui, virarem ativos do clube. Então, a montagem com jogadores que estejam comprometidos com o projeto, que estejam atentos também à questão da divisão, que queiram jogar essa competição, que é uma competição difícil, é uma competição diferente. O América foi campeão dela 2 anos atrás, a gente sabe que vai jogar em campos que não são os ideais, é um jogo diferente. Então, a montagem do elenco vai ser muito baseada também nesse quesito, né? Fazer um time muito competitivo, um time que seja muito aguerrido, que tenha muita força física. Então, é assim que vai ser feita a montagem do elenco do América esse ano. Ok, ok. Antes de passar a palavra para o Osmar, fazer mais uma rodada aqui de alguns comentários no chat. Francisco Júnior diz boa noite a todos. Desejo sucesso ao Martin e ao pessoal à frente do futebol. Fico feliz em ver as categorias de base ressurgir e disputar grandes competições, né? Eu acho que, puxando esse comentário do nosso amigo Francisco Júnior, é uma alegria ver as bases, né, na ativa funcionando. E você acabar de falar também que tem essa perspectiva de olhar para novos jogadores, formar no América. Isso deixa a gente bastante entusiasmo. Aí o Hudson Senna pergunta assim: Mark, tem alguma data definida para apresentar todas as contratações? Pretendem fazer quantas contratações de peso? Aquela contratação que chama a torcida, né? Vocês têm em mente a quantidade de jogadores que vai ser realmente de peso, que vai atrair a torcida? E se tem uma data prevista para a apresentação dessa galera aí? Acredito que a gente não vai contratar jogadores pelo nome, né? Acho que a gente tem que contratar jogadores que estejam no momento certo, no momento adequado, condizente com a estratégia que a gente vai adotar, condizente com o estilo de jogo do professor Marquinhos. A gente está muito atento ao mercado, entendeu? Não só de jogadores de Série C, mas jogadores também de Série D, jogadores de outras competições, jogadores de fora do país. A gente está olhando todo o mercado como um todo. Sei do anseio da torcida do América, mas o nosso principal objetivo é montar uma equipe, né? Uma equipe coletivamente muito aguerrida, muito competitiva, que vai dar resultado nas competições que a gente vai enfrentar esse ano. Show de bola, muito bom, muito bom. Francisco Augusto, boa noite. Ele vai falar que o América precisa ser cirúrgico nas suas contratações em 2024, né? Eu acho que esse é o pensamento de todo torcedor americano. Ele quer que o América seja assertivo, né? Ah, daqui a pouco nós podemos entrar no mérito do que foi o trabalho do ano anterior, né? Mas a expectativa maior do torcedor é ser assertivo. Osmar, você está com a palavra aí. Martin, quando você parou de jogar futebol, você assessorou várias equipes, né, da Série A. Tinha um banco de dados com quase 20 mil jogadores. Eu pergunto se esse banco de dados está ativo. Se está ativo, você pretende usar esse banco de dados? A gente está pesquisando o mercado, né? Jogadores de oportunidades. Então, sem dúvida nenhuma, passa por um convencimento de vir jogar no América, questões financeiras, questões negociais com os clubes que estejam envolvidos, mas sem dúvida nenhuma a gente vai buscar e fazer uma equipe muito competitiva para estar disputando aí o Campeonato Estadual, Copa do Nordeste, Copa do Brasil, e o objetivo principal do ano que é ser campeão na Série D. Então a gente tem esse objetivo muito claro, é um objetivo não só nosso, como de toda a torcida americana. Então, eu clamo aqui, não é a SAF, não é a associação, não é só a torcida, é todo mundo junto que tem que participar desse processo, todo mundo tem que estar apoiando, né, imbuído nesse projeto,
porque o América é gigante, o América tem um potencial gigantesco. A gente veio aqui para somar, para ajudar, para fazer construções, para fazer investimentos no clube, mas é fundamental que todo mundo apoie, todo mundo esteja presente, todo mundo vá no estádio, todo mundo emane energias positivas para que a gente consiga os nossos objetivos. Show de bola, show de bola, show de bola. Fala Mecão está conosco, boa noite. Lavoisier Gonçalves está conosco, boa noite. Já fizemos a pergunta aqui do Son Senna, eu queria passar a palavra para Matos. Martin, como é que vai ficar estruturado o departamento de futebol para o próximo ano? Né? Falou-se da expectativa da contratação do executivo, que pelo que eu andei acompanhando não vai ocorrer de fato. Ela vai ficar, não sei se é a melhor palavra correta, mas pelo que eu vi, vai ficar centralizada contigo, obviamente, juntamente com a equipe de apoio, o pessoal do Scout e, com certeza, Marquinhos Santos, mas eu queria que você pudesse detalhar um pouco mais qual a ideia e a visão da estrutura do Departamento de Futebol para 2024. Bom, a estrutura do Departamento de Futebol ela vai ser composta pelo Mariel Messi, tá? Que é um profissional que estava no São Bernardo, e o último ano ele estava no Cuiabá, então ele tem um grande banco de dados também de atletas, uma ótima relação com o mercado, tá? Então ele vai ficar como um analista de mercado. O gerente executivo vai ser o Caio, que já está aqui dentro do clube conosco, está tocando as categorias de base hoje. Depois do campeonato que a gente vai ter no Retrô agora, a gente vai buscar um profissional para a base e ele vai vir fazer a gerência executiva do profissional, que é a gerência de processos, né? Todos os processos que tem no âmbito dentro do futebol profissional vai passar por ele. Então a equipe vai ser baseada nisso, conjunto com o professor Marquinhos também, que vai ajudar bastante nessa reestruturação do clube, pela experiência que ele tem, na passagem pelo Fortaleza, pelo Atlético Paranaense. Então é uma reestruturação profunda que a gente vai fazer no América, em diversas áreas. A área de saúde e performance vai ser capitaneada pelo Felipe Irala, que é o fisiologista do clube hoje, que é uma área fundamental também, que tem a participação da Isabel, que é nutricionista, uma área voltada para a saúde, né, que hoje é fundamental no futebol. Então o futebol profissional também terá o PV, né, que é o analista que já era do clube, que é um excelente analista, vai estar junto com o Mariel. O Moura também, que vai continuar. O Moura tem uma história linda no América, um cara que entende muito o clube, entende muito a região, é uma pessoa que tem um ótimo relacionamento com o Brasil inteiro representando o América, que é uma pessoa que todo mundo gosta. Então ele vai estar do nosso lado aí, capitaneando também o futebol do América. Então é essa equipe que vai ficar à frente aí das tomadas de decisão do clube. Show de bola. Tem mais gente conosco aqui. Darlan Silveira, Ítalo Rafael. Ítalo Rafael disse que está em Recife, falando direto de Recife, mas está acompanhando a gente aqui. Quem mais aqui está conosco? Francisco Augusto está conosco. Né? A América tem que ser cirúrgico, foi a pergunta dele. A gente já fez essa pergunta. Deixa eu ver mais. Ivanilson Andrade está conosco, falando que Marquinhos Santos é um bom nome para treinar o América. Né? Deixa eu ver quem mais. Fátima Maria Andrade. Boa noite, Martin. De repente, alguém que você conhece aí, Márcio. Se for, você nos diz aí. Adelene Melo. Boa noite, turma. Seja bem-vindo. Sandro Borges está conosco também aqui. Boa noite. Por fim, Paulo Roberto. Aqui, uma mensagem de incentivo aqui, vamos ler a mensagem de Paulo Roberto, diz: confiamos no trabalho da SAF, Mecão, e vamos, se Deus quiser, conquistarmos os objetivos, principalmente a volta para a Série C. Essa é a expectativa de todo torcedor americano fazer dar certo. Antes de passar a palavra para... É Matos que está na vez? É Matos, né? Antes de passar a palavra para Matos, tem uma pergunta aqui que eu queria fazer, e dentro do assunto que nós estamos falando, né? Nós estamos falando de futebol, falando do que movimenta o futebol. E tem uma pergunta que eu perdi aqui, que é sobre o fisioterapeuta, sobre... Se me ajuda a achar. Passa a palavra para o Matos, aí eu acho a pergunta aqui, eu faço aqui, eu emendo ela com outra aqui. Pode falar, Matos. Eu vou botar a pergunta na tela, eu acho que é essa aqui, Jessé, para você seguir. Isso.
E Edson Araújo. Boa noite, pessoal. Gostaria de saber de Marte se o América pretende fazer investimentos no setor de fisiologia do clube. É o setor que hoje é fundamental para o desenvolvimento do clube. Aí, pegando esse gancho, a gente vai não só falar de fisiologia, mas de tudo que está por trás do América, né? Por trás do futebol, na verdade. Né? Como está esse... Está sendo contratado novas pessoas, formando nova equipe. Como está esse bastidores que fica por trás, que a gente, às vezes, torcedor nem consegue ver, né? Que aquele cara é o roupeiro, é os gandula, é a turma inteira, assim. Como está sendo essa montagem aí? Tá tudo joinha, tá tudo legalzinho? Não, tá tudo joia. Teve alguns profissionais que ficaram, né? Profissionais que eram da casa, que são identificados com o clube, que são excelentes trabalhadores. Evidentemente que a gente sempre vai buscar a capacitação de todos, né? A fisiologia é uma área que vai ter investimento, com uma alimentação, suplementação rígida, bastante controle através da questão sanguínea, controle de carga, de volume, de intensidade de treino. Banco Santander Brasil ficou embaixo de 1,29%. Com as ferramentas adequadas, desculpa que bateu no botão. Com as ferramentas adequadas. Com as ferramentas adequadas, então é uma área que a gente acredita muito, que é a área de saúde e performance, que é a questão física do jogador, do atleta, não só para deixar mais forte, mais rápido, mas também para recuperar melhor, recuperar mais cedo. Então é uma área que a gente acredita bastante, já estamos com ela montada já, que é com o fisiologista Irala, né, que tem uma vasta bagagem no futebol, e também está vindo mais um profissional da preparação física, que foi indicado pelo professor Marquinhos, que deve estar se apresentando aí na semana que vem, para também dar continuidade no processo da questão física do clube. Show de bola, passar a palavra para o Madison. Na verdade é Osmar que está na vez. Se quiser fazer, Osmar, pode seguir. Então é Osmar. Uma pergunta do senhor Zé Antônio, lá de Jundiá. Ele me pediu perguntar o seguinte: hoje o América tem 12 jogadores de linha, tem profissional, tem 12 jogadores de linha. Se o América tivesse que jogar amanhã, quantos jogadores o América teria com esses jogadores pré-contrato? E quanto vocês pretendem contratar? Olha, jogadores que estão... Já tem alguns jogadores avançados, tá? Em torno de 5 atletas. Desses 12, a gente está fazendo a reavaliação para ver os que vão permanecer e os que vão ser eventualmente negociados. Não está definido, mas a grande maioria deve permanecer. E a gente pretende trabalhar entre 25 e 28 atletas, né? Sendo 4 goleiros. Então esse é o número que a gente chegou à conclusão aí. Vai depender também muito de como vão ser essas competições agora de base, né? Para ver se a gente vai trazer já algum menino. O Henrique foi um meia que já participou da pré-temporada, da temporada no profissional ano passado. É um atleta do clube na qual a gente acredita muito, que tem bastante potencial. A gente já está fazendo um trabalho de potencialização física com ele, para ele ganhar peso, ganhar massa. Então essa é uma peça, uma joia do clube que a gente está tratando com bastante carinho. Então a montagem do elenco vai ser com mais ou menos dentro desses números. A gente, nos próximos 10, 15 dias, aí já vai começar a anunciar alguns jogadores. Então, basicamente é isso. Ok. Então, uma pergunta bem, bem interessante aqui, que é também sobre data, né? O torcedor ele é bem ansioso quanto à data. Renato Maia pergunta sobre quando é que começa a pré-temporada propriamente dita do América Futebol, do clube. Do time, né? Tem data prevista já que pode soltar e começa os treinos, começa a preparação da pré-temporada? Pré-temporada tá prevista para começar no dia 25 ou 26 de novembro. Isso dá 5 a 6 semanas aí de treino, né? O campeonato estadual deve começar no primeiro final de semana do dia 6. Então, acredito que seja um número ideal de dias aí para a gente fazer uma pré-temporada, conseguir realizar alguns amistosos. A gente está realizando muitas obras ali, né, no CT, no centro de treinamento, e a gente vai também botar a iluminação no estádio. Então, isso vai os primeiros jogos provavelmente a gente vai fazer na Arena América, né, porque a Arena das Dunas ela faz
a troca de gramado. Então, a gente está correndo contra o tempo aí, porque a obra é complicada, mas a gente vai deixar apto aí para receber o jogo nas primeiras datas do Campeonato Estadual. É importante essa informação para o torcedor, né, em especial, para ficar sabendo por que o América não vai começar jogando na Arena das Dunas. Né? Então, a razão é porque, geralmente, a Arena das Dunas passa por um processo de tratamento do gramado. Né? Então, essa é a razão que o América vai... Porque às vezes o torcedor fica se perguntando e fica imaginando coisas, né? Ah, não quer mais jogar na arena, só quer jogar lá, né? Então essas informações entre gosto é um negócio muito esquisito. A informação precisa é essa mesmo, é porque a arena, ela passa todos os anos por um processo no seu gramado, senão ela não aguenta a temporada, né? Ela não aguenta a temporada. É um projeto nosso, né? Eu acho que a arena é um estádio espetacular, é um estádio de Copa. E a gente também tem uma ideia clara de ir cada vez mais fazendo melhorias na Arena América, que é o estádio do América, né? Então, quanto mais reformas a gente fizer, mais capacidade a gente colocar ali, essas melhorias, os torcedores começarem a criar essa identidade com o estádio, a gente vai ter essas duas opções aí, que são opções ótimas aí, que vão contemplar determinados jogos na Arena América e determinadas arenas das Dunas. Isso, e aí o Rafael pergunta exatamente sobre isso, né? Tá caminhando bem as obras, você falou que tá corrido, né? Mas dentro dessa correria, tá conseguindo encaixar as coisas? Ou tá com aquela correria atropelada que parece que não vai dar? É muita coisa a ser feita, né? Então, assim, a gente tem que fazer prioridades, né? Hoje a gente está estruturando todo o CT lá de baixo, que era o antigo CT do profissional, e depois a gente vai passar para as obras de cima, né? Que é o CT do profissional embaixo da arena, construção de novas salas, cozinhas, refeitórios, botar iluminação no estádio, fazer as melhorias nos gramados, né? Que a gente precisa fazer a manutenção. Então, essas obras, elas vão ser permanentes, elas durante um bom período elas não vão terminar. Começaram agora, como são muitas coisas que precisam ser feitas, a gente vai fazer por módulos, né? Primeiro CT de base lá embaixo, depois o CT em cima, com novas salas, novos refeitórios, depois os quartos, o hotel, o administrativo, que fica no meio do CT, que hoje é onde é o dormitório das categorias de base, ali vai virar um administrativo. Então são obras que vão demorar um tempo. Elas começaram agora e provavelmente vão ficar aí durante um bom período aí, até dentro da temporada. Show de bola. Da vez agora é o... Pode falar, Osmar. Deixa eu só complementar aqui. Uma das reclamações da torcida do América é o acesso ao estádio, né? E Pedro Weber falou que iam tratar desse assunto com o prefeito de Parnamirim. Tem alguma coisa a respeito disso? A gente já está tratando, né? Até para porque a gente sabe ali que as vias de carros, elas têm duas mãos, né? Então, provavelmente na hora pré-jogo e depois na hora da saída do jogo vão ser momentos que vão gerar muito trânsito, muito transtorno. Então, a gente está tentando viabilizar que essas ruas fiquem uma mão só. E depois do jogo ela vire a mão e vá para o outro lado, né? Também tentando fazer uma abertura para os visitantes do outro lado do estádio. Então isso a gente está tentando viabilizar para dar o maior conforto aí para o torcedor americano e que goste de vir ver o jogo no nosso estádio, né? Então a gente tem que fazer a melhor experiência possível para as pessoas começarem a gostar de ir assistir o jogo ali, não seja uma coisa que seja muita incomodação. Então a gente está tentando viabilizar isso junto com a prefeitura. Tem algum planejamento, algum plano de ação para aquele torcedor que depende do transporte público? A gente sabe que não é um local próximo. Por exemplo, um torcedor que está na zona norte de Natal, para ele chegar lá no CT do América em Parnamirim, ele anda um bocado. Né? Como vai funcionar? Tem interesse por parte do clube hoje viabilizar o transporte público? Ou tentar via governo, via o que for meio possível para fazer isso funcionar melhor para o torcedor? Olha, a gente
está pensando primeiramente em tornar a experiência dentro do CT América a melhor experiência possível para o torcedor, né? A locomoção dele para o estádio, eu sei que é um estádio que é um pouco mais longe, aí é uma coisa que foge um pouco da nossa alçada, é uma coisa mais de governo, uma coisa mais de prefeituras, então é uma coisa que a gente ainda não conseguiu pensar nem viabilizar. Então, como a gente tem muitas coisas a serem feitas e obrigações a serem feitas, a gente está mais focado em transformar o estádio para dar a melhor experiência para os torcedores que se locomoverem até lá. É, muito bom. Só a título de informação, a torcida conhece, talvez você já tenha ouvido falar, a torcida América ela não decepciona nem quando é longe, né? Nós tivemos uma temporada inteira que jogamos longe, que foi no estádio de Goianinha, né? E a torcida se fez presente e esgotava os ingressos, né? Então, isso não é problema para a torcida América, né? Mas, em parte, quando se torna muito, muito longe e aí depende do transporte público, sempre vamos ter um ou outro problema, né? Junto à torcida e a impossibilidade. Mas vamos trabalhar nisso, vamos torcer para que dê certo isso aí, as autoridades aí, os homens que... política do América aí, se puder mexer os pauzinhos. Acho que o torcedor agradece, né? Uma possibilidade aí de você conseguir chegar lá. Osmar ou Matos, tá na vez aí? Quem tá se pronunciando? Não, Martin, até passando aqui uma informação pro torcedor que saiu agora sobre a Copa Atlântico, né? Que começa esse mês de novembro. O primeiro jogo vai ser Palmeiras e América na quarta-feira, 14h30. Vai ser transmitido aqui, pelo que eu estou vendo aqui, pelo símbolozinho, acredito que vai ser transmitido pelo YouTube, né? Então, quarta-feira, 14h30, América e Palmeiras pela Copa Atlântico. E aí, pegando esse gancho, Marco, o América ele trouxe para essa competição e para, enfim, situações futuras, diversos atletas, né, para compor o elenco da categoria de base, né? Atletas que vieram aí do Botafogo, um do Fortaleza, enfim. Eu queria saber se esses atletas, eles vêm com opção de compra, já tem a expectativa de utilizá-los no elenco profissional, ou se vão passar por um período de avaliação nessa competição e na copinha. Queria saber um pouco da expectativa desses atletas de base para a próxima temporada. Esses atletas foi uma parceria que a gente fez com o Botafogo, né? O Botafogo cedeu esses atletas para a disputa dessas competições, e esses atletas vão estar sendo avaliados aí nessas competições. Alguns atletas, depois da Copa São Paulo, eles estouram a idade, né, para a base. E, então, eles vão estar sendo avaliados aí na Copa Atlântico, na Copa São Paulo, e de acordo com a evolução deles, e se eles realmente satisfazerem os nossos desejos aqui em termos de qualidade, eles vão estar subindo para o elenco profissional. Então, evidentemente, eles têm um contrato com a América. Quem tem idade de base até o final do ano que vem, empréstimo do Botafogo. Quem tem... idade apenas para esse ano, história idade em janeiro, depois da Copa São Paulo, a gente vai fazer a devida avaliação para ver se ele continua no elenco profissional ou a gente faz a devolução do Botafogo. Isso. Sobre contratação, né? Tem que pegar aqui que está ficando baixo, né? Sobre contratação, o Galvão pergunta exatamente isso. Ele pergunta como é hoje o processo para a contratação de jogadores. Você falou um pouquinho lá, que não é sobrenome, né? Questão de nome, vai atrás de quem está bom, quem está com desempenho no momento. Mas qual é o percurso que se faz hoje para a contratação de um jogador do América? E qual é o perfil de jogador mesmo que o América tem olhado no mercado para trazer? Ah, é um perfil do estilo de jogo, né? Estilo de jogo que vai ser praticado, que é um estilo que se pede um pouco mais na Copa Nordeste, na Série D, que é um jogo mais físico, né? De atletas que tenham velocidade, que tenham força. Então, dentro das ferramentas que hoje são utilizadas no futebol, a gente consegue identificar jogadores que estão em final de contrato, jogadores que, por indicação também de parceiros, de empresários, jogador que vem desempenhando aí já nesse último semestre, jogadores que foram bem no primeiro semestre e acabaram não jogando muito no segundo. Então, a gente tem diversas ferramentas que nos auxiliam, né, para essa captação. Depois que o nome, a gente define alguns nomes para cada posição, a gente liga, né, para o atleta, liga para os agentes, liga para os clubes na qual os jogadores estavam empregados, para saber também se o histórico de lesão, também saber o histórico extra-campo do jogador. E depois desse contato, a gente tenta evoluir numa fase negocial.
Depois da fase negocial, ele vem ao clube para fazer os devidos exames médicos, né? E depois que a liberação médica seja confirmada, ele é anunciado. Então, hoje tem vários crivos aí que a gente passa, né? Antes de fazer a contratação, até para a contratação ser a mais assertiva possível. Então, evidentemente que é um momento em qual o mercado inteiro está contratando. A gente está sentindo isso em alguns jogadores que estão sendo disputados por outros clubes também. Então, a gente está sendo bem criativos aí também. Estamos bastante focados para fazer o equipe mais competitiva possível para a gente conquistar os nossos objetivos esse ano. É isso aí. O Fala Mecão, passar para o Osmar depois, né? Mas o Fala Mecão, ele diz, boa noite, Martin. Existe algum jogador, circulou nas redes sociais, né? E ele quer saber se existe, de fato, algum jogador que está em outro clube no Rio Grande do Norte que pode vestir a camisa do América, né? E se tem algum nome ou algum contratado já. Nome não vai falar, né? Mas tem essa jogada que estão falando nas redes sociais aí, que tem alguns do arquirrival aí que interessa ao clube, isso é verdade aí? Não, hoje não tem nada. A gente olha, evidentemente, alguns atletas que estejam jogando em clubes aqui do Rio Grande do Norte. Eu acho que tem muitos jogadores de qualidade aqui. Então, a gente está atento a tudo. Mas hoje não tem nada firmado com ninguém. E Sonorato Coca, para fechar esse questão de jogadores e elenco, pergunta se vai ter... Ele pergunta porque é tradicional ter, né? A festa de apresentação do elenco, né? Se vocês pensam nisso, se é padrão da SAF. Porque tradicionalmente me parece que tem, né, no América, essa apresentação dos jogadores do elenco. Uma festa ali na sede social e tal. É possível fazer isso ou vocês não estão pensando? O clima não é festa, o clima é realmente fazer funcionar. Na verdade a gente tá muito focado no trabalho do dia a dia aqui, né? E essa reconstrução do clube, principalmente nas estruturas, ela está sendo muito... Não digo difícil, mas está sendo muito trabalhosa, porque é muita gente trabalhando, é muita coisa que precisa ser feita. Então, a gente vai estudar essa possibilidade, sem dúvida nenhuma. Mas o intuito inicial é fazer esse término dessas obras aí o quanto antes, para a gente conseguir dar condição para os atletas, condição para a torcida vir ver os Jogos da América. Também ficar muito focado na reconstrução aí do elenco. Então, esse é o objetivo principal. E talvez é uma ideia aí, a gente não descarta, né? É uma tradição do clube, a gente pensa, sem dúvida nenhuma, manter as tradições aí do América para frente também. Muito bom. Osmar? Gostaria de saber qual o tempo de contrato de Martinho Santos e se o auxiliar, se ele vai trazer auxiliar, porque normalmente o auxiliar dele é Edson Borges. Ele vai trazer esse auxiliar, vai trazer outro ou não vai trazer auxiliar? Não, o combinado com o professor Martins, ele trazer um profissional junto com ele, ele vai trazer um preparador físico, né? Então, esse preparador físico deve estar chegando na semana que vem. O contrato com o professor Martins é um contrato de 2 anos. Foi um combinado também com ele para ele ficar, digamos assim, tranquilo para vir aqui trabalhar, desempenhar todo o potencial que ele tem, principalmente na experiência que ele tem de montagens de clubes, né? Que foi na reconstrução do Fortaleza, do Juventude, Atlético Paranaense, trazer essa bagagem junto com a gente aqui para ajudar a desempenhar, não só na montagem do elenco profissional e como comandante do futebol profissional, mas uma vasta experiência em categoria de base também, vai ajudar a trazer profissionais para a categoria de base. Então, o Marquinhos é uma peça muito importante nesse processo de reconstrução. Então, acho que a gente acredita, sabemos também que futebol é baseado em resultado, mas a gente acredita muito na manutenção dos trabalhos, os trabalhos de médio e longo prazo. São esses trabalhos que dão resultado no futebol brasileiro. É só a gente pegar os clubes aí que estão despontando sempre aí na frente, que é o caso Fortaleza, Palmeiras, próprio Grêmio com o Renato, são times que estão sempre brigando aí na ponta porque fazem a manutenção do trabalho. Então, a gente acredita que vai acontecer isso com o professor Marquinhos. Ok. Matos vai ter a palavra, mas antes de Matos ter a palavra, deixa eu... Eu ia só pegar um gancho nessa pergunta, né? Acho que, já que falou do tempo de contrato do Marquinhos Santos, 2 anos, eu acho que não é um tipo de contrato muito habitual para a nossa realidade anterior à SAF, né?
E acredito que. E também tem outros atletas com contratos longos, se não me engano, acho que Mateuzinho, talvez Vinícius Paulista, contrato já próximo ano, até mais longos. É, eu queria saber se isso também é uma estratégia da SAF para justamente trazer nomes que não estariam normalmente no radar de uma Série D. Né? Marquinhos Santos, independente se o torcedor gosta ou não, a gente sabe que possivelmente ele teria mercado no mínimo numa Série C. Esse tipo de contrato, de fato, é uma estratégia para tentar trazer nomes de mais peso para a divisão atual que a gente está? É um estilo de planejamento que ele te traz uma base mais sólida, entendeu? Acredito que um dos motivos, às vezes, que jogadores acabam ficando desfocado ou não tendo foco de fato 100% é quando tem contratos curtos, já está pensando na próxima temporada, para onde é que vai ir depois, se vai renovar. Então, estrategicamente, é um modelo que a gente acredita. Acho que os jogadores que vão vir, que são mais jovens, eles vão ter contratos mais longos, que vão ser ativos do clube, né? Até pela segurança, né? Tu fazendo contratos mais longos, tem uma segurança jurídica que o jogador não vai assinar um pré-contrato ou não vai deixar o clube quando estiver bem. Então, todo esse planejamento ele é baseado de acordo com o jogador que está vindo. Tem jogadores que a gente acredita que vai vir ativo, são jogadores que vão vir só para a competição, vão vir com contratos mais curtos, mas sem dúvida nenhuma, agora, de agora em diante, o América vai começar a fazer contratos mais longos sim, com atletas, e se porventura o atleta não venha desempenhar aquilo que a gente imagina, a gente renegocia ou empresta, e jogadores jovens que venham aqui façam uma pré-temporada com a gente, disputem o estadual, a gente consiga emprestar para outro clube, que é ativo do clube. Então a gente vai começar a fazer planejamentos com contratos mais longos também. Ok, okay. Antes de passar a palavra para o Osmar, dá um pouquinho de humor aqui para a gente ficar legal. O Norato Coca diz assim, Martinho, presta atenção no conselho. Esse conselho é precioso. Os atrativos para convencer os jogadores a vir a Natal não mostra de jeito nenhum a Praia de Ponta Negra. É a dica. E os caras têm o costume de se perder pela praia. Eu gosto muito da Praia de Ponta Negra lá. Às vezes eu vou lá, eu conheci já um amigo meu que joga futebol lá, uma praia linda. Eu acho que é um atrativo, sim. Morro do Careca lá, acho que é bem legal. Eu acho que Natal é um atrativo para vir jogar, é uma cidade turística, é uma cidade linda. Tem praias maravilhosas aí. Acho que é uma cidade muito legal para se morar, então acho que é um atrativo, sim, para os atletas virem jogar na América, a cidade de Natal. Sim, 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 com certeza. Só não pode. Eu acho que ele quis dizer para não apresentar as noites de Ponta Negra. É, exatamente. Isso eu não conheço. Continuo sem conhecer. Tô casado, não conheço. Continuo sem conhecer e deixa o jogador sem conhecer, que nós temos bastante experiência de jogador que não rendia nada. E o cara se perdia por ali, né? Mas isso melhorou bastante, né? Pelo menos nos últimos anos, os jogadores, em geral, eles têm entendido que o futebol é mais... Isso é mais para a década de 90, acontecia muito isso, né? Os jogadores vinham para o América e passeavam mais do que jogavam, alguns, né? Ah, hoje com os celulares, né? Com as redes sociais, ficou um pouco mais difícil, né? E também a conscientização de que tu tem que ser atleta para aguentar esse ritmo aí de jogos, são muitos jogos, né? Então a disputa está muito grande, eu acho que tem uma conscientização e também essa dificuldade de hoje em dia de tu ser um cara público e em qualquer lugar que tu vai tem uma câmera celular, uma pessoa tirando uma foto, e isso é uma exposição e acredito que isso também é um fator que tenha diminuído a rotina dos atletas que saiam para a noite, né? Muito bom. Passar a palavra para o Osmar. O futebol do América foi dito que tem um orçamento, Série D, 7 milhões e meio. Esse orçamento engloba todas as despesas do futebol, inclusive água, luz, alimentação, ou é só folha de pagamento? E se houver necessidade, vocês têm condições de fazer um investimento maior? Tudo de acordo com o orçamento que a gente vai fazer a previsão. Inclusive, amanhã a gente vai ter uma reunião sobre isso, até para poder fazer e passar, né, para todos aí os investimentos que a gente está fazendo.
É uma folha que vai dar para fazer um time competitivo. E então acredito que se porventura a gente queira fazer algum investimento ou alguma outra forma de pensar o futebol, a gente tem essa maioridade, mas não é aquilo que a gente acredita, né? A gente acredita também em respeitar os orçamentos, respeitar o dinheiro, né? A gente não fazer coisas, dar passos maior que a perna. Então a gente vai fazer isso com muita responsabilidade, fazendo os investimentos que a gente acredita que ali na frente vão deixar um legado para o clube, que é um investimento em base, investimento em estrutura, trazer bons jogadores que vêm ativos do clube nesse momento, para ali na frente ele virar uma receita do clube, ou esportivamente, ou em termos financeiros. Então tudo isso a gente está avaliando. Acho que a gente veio aqui para um projeto que não é um projeto de 2 meses, 3 meses, 1 ano, é um projeto de 10 anos. A gente tem um objetivo claro de fazer o América chegar numa Série B, numa Série A do futebol brasileiro de novo, e chegando lá, permanecer lá, entendeu? Não ser um salto para depois cair de novo. Então isso demanda um trabalho, uma estruturação, uma base sólida, que a gente consiga fazer isso acontecer, e quando a gente chegar lá, a gente conseguir os resultados para permanecer. Então a gente tem esse objetivo claro. Como eu falei antes, não é o Marte, não é a SAF, não é a associação, não é o Souza, é todo mundo junto que vai fazer isso, o América chegar lá na frente de novo. Então é uma coisa que é muito importante o torcedor rubro-negro ter em mente. Ele é fundamental nessa reconstrução do clube. Eu vejo muita gente falando, ah, América SAF, América... Não, é uma coisa só, é América. O América é gigante, é uma história de 100 anos, uma história de títulos, uma história de grandes jogadores que já passaram aqui, uma história de vitórias em clássicos, de muitos títulos estaduais. Então, é um time muito grande, uma camisa muito grande. Eu acho que se todo mundo fizer o esforço e tiver remando no mesmo barco, a gente tem muitas coisas grandes a conquistar. Então, é isso que eu queria falar para o torcedor rubro-negro, Alves Rubro. Então, vamos em frente nesse projeto aí. Falando sobre isso, né, a gente não quer ficar falando mais sobre eleições, tudo já passou, a gente torce para que tudo dê certo, mas os torcedores ainda falam um pouco a respeito disso, e até é preciso que você e a pessoa da Hype, SAF, fale sobre isso para desmistificar coisas da cabeça do torcedor, né? Aí o Daniel Ribeiro pergunta assim, pergunta ao Martin, como a Hype vai lidar, porque na cabeça do torcedor, né, pensa que isso é a cabeça do torcedor, tá? Como a Hype vai lidar com o fato de que o novo presidente da associação, juntamente com os ex-presidentes, com exceção do Souza, vão tentar, de alguma forma, tumultuar o ambiente da SAF. Isso é o que o torcedor pensa. A SAF pensa assim também ou não? Isso é só coisa na cabeça do torcedor. Como é que está o clima depois das eleições ou antes das eleições? É possível separar bem as coisas ou realmente é esse bolo que a torcida acha que é? Não, eu acredito que as eleições do América, elas sempre aconteceram, elas sempre vão acontecer. O Souza é o maior ídolo da história do clube, é uma pessoa que tem que ser amplamente respeitada por tudo que ele já fez pelo América e por tudo que ele fez e vai continuar fazendo, né? Ele é um torcedor do América, acima de tudo, e ele vai ser sempre um ídolo da torcida. Eu acho que dificilmente os ex-presidentes vão torcer contra a SAF, né? Contra o América. Porque a partir do momento que eles começam a se tumultuarem, vão tá torcendo contra o próprio clube. Eu acredito que o presidente e as pessoas que agora estão à frente da associação, elas têm a intenção total de ajudar o clube, a intenção também de fazer essa manutenção, de cuidar da associação, de estar ajudando no futebol também. Eu acho que são americanos acima de tudo, eu acho que isso faz parte do processo, então... A gente conta com eles, conta com o apoio deles, conta com a ajuda deles. Então, eu acredito que é uma eleição política. A gente, a SAF não se envolveu, nem vai se envolver nas questões políticas do clube. A gente conta muito ainda com o presidente Souza, a gente conta muito com o presidente eleito. Então, a gente sempre vai ter o diálogo aberto, o diálogo propositivo, que é isso que é o melhor para a América. Pensando nisso de Souza, o Reginaldo Pereira faz uma pergunta nesse sentido. Ele pergunta
se o Souza, né? Ele fala o nosso Souza, você percebeu que o Sul América tem um apreço muito grande pelo Souza, é um ídolo, né? Ele pergunta se o nosso Souza em algum momento será inserido no projeto SAF. De repente, alocar o Souza, né? O não mais presidente, mas o Souza que entende muito de futebol, é, seria alocado em algum lugar dentro da SAF para continuar desenvolvendo algum tipo de trabalho ou essa opção é descartada? Souza, a gente tem um contato permanente com o presidente, é um cara que entende muito de futebol, é um cara abnegado pelo clube, é um cara que sempre se doou para a América, ele tá inserido no contexto, e então as portas estão sempre abertas para o presidente Souza. A voz dele é muito importante para nós, inclusive eu mandei uma mensagem para ele dizendo que ele era fundamental para o projeto, para a continuidade do projeto. Então, eu acho que a unidade coletiva em torno do América ela é fundamental para as coisas darem certo no clube. Ok, ok. Passar a palavra para o Madison. Martin, falamos muito de 2024, né, de projeções futuras. É o que o torcedor quer pensar no futuro também, esperando coisas boas, mas eu acho que a gente também não pode só falar do futuro e esquecer totalmente o passado. Né? Eu acho que a gente tem que trazer lições de erros e de acertos, enfim, do passado, para justamente tentar sempre melhorar para o futuro. E eu queria que você falasse um pouco o que é que você pôde trazer assim, de maior lição desse ano de 2023 para o próximo ano, visto que o resultado, obviamente, não foi esperado por vocês, nem por toda a torcida. Qual seria a maior lição a tirar desse ano 2023 para melhorar em 2024, em termos de futebol? Olha, sempre quando há uma derrota, uma queda, como foi, eu acho que são muitos fatos, né, que te levam a uma queda. Eu acho que teve muitos fatores ali. Evidentemente que a gente tem que fazer uma autocrítica, né, uma autoreflexão do que a gente poderia ter feito diferente. Mas foi um momento ali de dificuldade, principalmente na nossa chegada, envolvendo as questões políticas, envolvendo as questões de votações, conselhos, mudanças de elenco no meio da competição, mudança de comissão no meio de competição, obras no meio do dia a dia de treinamento. Então foram muitas questões que acabaram refletindo aí nos resultados de campo. Então a reflexão que a gente faz e o entendimento é que a gente tem que fazer um bom planejamento agora para a competição, para evitar ter trocas no meio do percurso, evitar montagens e remontagens de elenco no meio do processo, a gente conseguir, de fato, uma apaziguação no cenário político também, que já está encaminhada, para todo mundo estar junto no mesmo processo, não ter nada, uma coisa é SAF, uma coisa é América, uma coisa é Associação, não é todo mundo junto no processo, é todo mundo remando no mesmo barco. Eu acredito que as coisas vão começar a acontecer para o clube. Sem dúvida nenhuma, agora esse ano a gente já vai estar fazendo um planejamento adequado, com as devidas contratações, para montar um elenco competitivo. Então, fica, evidentemente, uma tristeza que ficou para trás e já ficou aprendizado. Agora é pensar para frente, refletindo nas coisas que a gente poderia ter feito diferente e focar plenamente em 2024, que é o ano que a gente quer fazer a conquista da Série D novamente. Muito bom, muito bom. A gente bateu uma hora de live e eu sempre pergunto para o convidado se você está confortável para ir um pouco mais, se não, para a gente não abusar muito da sua boa vontade. Né? Então, sempre quando a gente bate uma hora de live, a gente pergunta, está tranquilo, está legal, dá para continuar um pouco mais. A gente geralmente faz, no máximo, estourando 2 horas de live, né? Mas a gente sempre, quando dá uma hora, a gente pergunta, o Martin está tranquilo, consegue um pouco mais, ou já está de boa? Vamos mais um pouquinho, o papo está bom. E a gente está conhecendo bastante coisa, bom dialogar com vocês. É um prazer estar falando com vocês e a gente... Vamos mais um pouquinho, daqui uns 20, 25 minutos a gente pergunta de novo. Show de bola. Passar a palavra para o Osmar aí. Marte, com relação à montagem do elenco que você falou, é claro que futebol não é uma ciência exata, né? Pode ser que aconteça insucesso no meio do caminho, torce que não, mas vocês imaginam o seguinte, começando a Série D, tudo correndo bem na estadual, Copa do Nordeste, Copa do Brasil. Qual a intenção de vocês em termos de montagem de elenco, contratações?
Porque o que aconteceu esse ano foi que o América contratou 18 jogadores no meio da competição. Então, tudo ocorrendo nos conforme. Quantos jogadores a mais vocês pensam em acrescentar na Série D? Acredito que a grande maioria da base do elenco já vai ser montada agora, né? Então, as contratações para a Série D vão ser pontuais, né? Porque existem, dentro da nossa ideia, jogadores específicos para a Série D, entendeu? Jogadores específicos. Que são jogadores que talvez não se enquadrem numa Copa do Nordeste, entendeu? Então, a gente já está mapeando jogadores que são específicos da competição. E talvez seja necessário trazer apenas para a competição. Então, a gente vai fazer já a base da equipe para Campeonato Estadual, para Copa do Nordeste, Copa do Brasil, e vamos deixar algumas 3, 4 contratações aí para a Série D, para dar uma revigorada no time, para fazer algumas mudanças ali que sejam necessárias, porque sempre vai haver algum negócio que efetivamente possa ser feito, de alguma proposta que possa vir para o jogador também do América. Então, a gente vai estar atento a tudo. Acredito que essas contratações de reforços para o meio da temporada são bem-vindas. É diferente, né, de ter que fazer toda uma repaginação de um elenco em meio a uma competição, como foi esse ano. Eu não acredito nesse modelo, inclusive esse ano acabou não dando certo também as tentativas que a gente fez. Então, acredito que a montagem do elenco desde o início é a melhor maneira para as coisas darem certo. Quais as posições hoje, vocês já estão mapeando o mercado, já estão negociando, quais as posições que vocês encontram mais dificuldade para contratar, digamos assim, para acertar? O centroavante, o camisa 10? O centroavante é uma posição que é uma posição que está em carência no mercado, né? É uma posição difícil. Camisa 10, a gente enxerga que é uma posição que, dentro do futebol atual, ela está cada vez tem cada vez menos jogadores com essa característica, né, que façam essa função e que equilibrem como um camisa 10. Então, muitos treinadores, muitos times já estão usando atacantes rápidos e médios que sejam competitivos por dentro, né? Então, essa é uma posição que ela tem que ser muito bem avaliada. Mas acredito que a posição que tem a mais carência no mercado hoje, sem dúvida nenhuma, é de centroavante. Ok. Passar a palavra para o Matos. Eu estou puxando aqui uma informação, aí vocês vão levando aí, enquanto eu cato aqui os prints aqui, para a gente depois conversar sobre isso. Tranquilo. Também sobre contratações, Martin, no período anterior que a gente tinha na Série D, sempre se falava-se muito da questão de que muitas vezes o atleta não queria vir jogar a Série D, né? O atleta, o empresário não queria vir para disputar a última divisão do brasileiro. Nas conversas que você já vem tendo com possíveis atletas para serem contratados, vocês vêm sentindo essa dificuldade também da competição em que o América está disputando ser um empecilho para contratações? Ou o cenário com SAF, com novos investimentos, tem mudado esse cenário que a gente tinha, né, no período que a gente estava na Série D anteriormente? Eu vejo que o fato de ter investimentos no América e o fato do América ser um clube muito grande, de massa, de torcida, acho que é um fator que compensa o fato da Série D, entendeu? Então, hoje, quando empresários, quando atletas olham o América, eles enxergam um clube que tem um tamanho para estar na Série B e na Série A, tá? E hoje está na Série D, mas se estruturando, fazendo os investimentos adequados, ele, sem dúvida nenhuma, é um clube que tem todo o potencial para subir novamente. Então, acredito que a profissionalização do futebol, os investimentos estruturais, os investimentos em estrutura, concomitante com o tamanho e a grandeza do América, são coisas que equilibram também o fato do América estar na Série D, e também tem a Copa do Nordeste, que também é um atrativo também para os jogadores virem jogar aqui, vão jogar contra equipes que estão na Série A. Então, evidentemente que eles têm que pensar em vários fatores, mas tem o
fator das divisões acima, mas também tem o fator da grandeza do clube, um clube que tem uma história, um clube que está se reestruturando, então também tem esse atrativo também. Posso complementar a pergunta, então, Gessé, quando você está levantando tocando, aí... Pode dados. Tocando aqui, eu tô fazendo a imagem aqui, pode tocando aí. Martin, outra coisa, como você citou com relação à Copa do Nordeste, né? Geralmente o primeiro trimestre é bem complicado em termos de calendário. Copa do Nordeste, Copa do Brasil, estadual, e geralmente são competições que joga direto, quarta, domingo, e você citou um elenco de provavelmente 25, 26 atletas, né? Você entende que, em termos de quantitativo, esse é uma quantidade suficiente para o elenco aguentar essa maratona de jogos? Já está sendo colocado isso no planejamento para essas contratações, essa grande carga de jogos no início do ano? Eu acredito que sim. Eu acredito que se a gente fizer um grupo bem equilibrado, a gente consegue, dentro das ferramentas que a gente tem hoje, identificar jogadores que estejam com certo desgaste, a gente consiga fazer uma mescla também na equipe, principalmente no campeonato estadual, e que vão ser jogos quarto e domingo junto com a Copa do Nordeste, para fazer uma carga adequada, uma montagem adequada também para enfrentar a competição que é a nossa competição principal, que é a Série D. Claro que a gente quer disputar todas as competições, brigar no campeonato estadual para ser campeão, brigar para chegar na segunda fase da Copa do Nordeste, brigar para passar de fase na Copa do Brasil, mas acredito que esse seja um número ideal para a gente conseguir passar todas essas dificuldades aí de calendário e jogos que sejam seguidos um do outro. Voltando lá ao seu pai, Fernando Carvalho, eu acredito que ele abra portas para você, né? Porque ele tem um curso de gerente de futebol aí, né? De executivo de futebol. E eu estava olhando aí que vários executivos de futebol passaram por esse curso. Isso aí tem facilitado o seu trabalho? Porque eu vi lá que Cícero Souza, do Palmeiras, o menino que jogou aqui no América, no Atlético Mineiro, também passou por lá, né? E vários dirigentes de clubes grandes passaram pelo curso do seu pai. Isso aí facilita para você? Abriu alguma porta já para você? Ah, sem dúvida, né? Acho que durante toda a vida dele dentro do futebol, uma vida de construção de relações, né? De trabalho sério, relações sérias, então me abre porta, sem dúvida nenhuma. Semana passada eu estava falando com o Cícero, falando sobre o desafio aqui do América, ele também deixando as portas abertas lá do Palmeiras para o que precisasse. Então, acho que essas relações, elas são importantes, né? Acredito que facilita a abertura de portas em qualquer necessidade que a gente venha a ter, ou em condição de trazer um jogador ou um profissional, também nos dá um respaldo aí para as pessoas acreditarem e confiarem no projeto. Aproveitando aqui que o pessoal está... Norberto, tem contrato até quando? Norberto, eu acredito que Norberto seja a melhor contratação do América. Ele está no 100%, eu acredito que Norberto seja a melhor contratação do América. Ele tem contrato até quando, sabe dizer, o América? Norberto tem um contrato até o dia 15 de novembro desse ano. Agora a gente vai fazer uma representação na pré-temporada, vamos fazer uma reavaliação, né? Ele é um atleta que vem da segunda cirurgia no joelho. A gente sabe toda a qualidade que tem o Norberto, né? Dentro do futebol, a história que ele tem no futebol, se trata de um grande jogador. E a gente vai reavaliar as condições que ele tem físicas aí para fazer uma avaliação. Beleza, beleza. Posso puxar uma pergunta da torcida aqui? Né? O José Antônio, ele diz assim: Osmar, Martin, né, no caso, falou a pergunta do José Antônio. O Martin falou que já tem 5 jogadores com pré-contrato. Pergunta se ele pode nominar essas posições, né? Não é falar o nome do jogador, mas é dizer quais são as posições dos jogadores aí que já está apalavrado, aí, que já está
meio caminho andado. Zagueiro, meio campo, atacante. Mas nesse momento a gente não pode falar em nomes, né? Até porque a gente precisa fazer todo o rito. Precisam fazer os devidos exames também, até para ser aprovado. Daí só depois que tudo for confirmado a gente vai anunciar. E aí, ok. Mudando um pouquinho de assunto, mas não tanto, né? Mas falar de sócio-torcedor, o Fala Mecão, ele puxou essa pergunta. Ele pergunta como fica o sócio-torcedor do América com a SAF. Os planos de sócios serão os mesmos ou haverá novidade para o sócio? Né? A pergunta lá de um membro do nosso canal lá. Inclusive o link está aí no chat em algum lugar aí. Correu para cima aí. Depois eu vou favoritar se quiser participar também conosco lá no WhatsApp. Como está isso do sócio-torcedor? Quais as novidades para sócio-torcedor em 2024? O sócio-torcedor, a princípio, vai ter essa manutenção. Quem pode te falar melhor sobre isso é o Bruno, né? Que é o nosso diretor de comunicação e ele que está à frente dessa questão de sócio-torcedor. Então, estão sendo feitos estudos, né? Estudos financeiros para ver a viabilidade, de repente, abaixar, aumentar a mensalidade, fazer planos diferentes para determinadas situações, aquilo que contemple melhor para o torcedor e para o clube. Vão ser jogos disputados na arena, vão ser jogos disputados na nossa arena, então tudo isso tem que ser devidamente calculado para ser um negócio vantajoso e atrativo também para o torcedor do América. O pessoal fala muito sobre a possibilidade de fazer sócio via Pix, né? A primeira vez que eu vejo alguém ter um produto para vender e não dá várias opções de pagamento, né? O América faz isso, né? O América lança a modalidade de sócio, mas dá um único meio de pagamento e você se vire com aquele meio, você desse jeito, onde hoje é tão simples você fazer vários métodos, né? Eu espero que com a SAF o comentário do Honorato aqui, ele seja não mais necessário ser feito, né? E a América sempre complica a vida do torcedor quando o assunto é se associar. O torcedor aqui tem uma pergunta, e é bom esclarecer. Quem é o diretor de marketing? O nome Bruno. É? Bruno. Né? Isso, uhum. Então, Bruno, nós queremos você aqui. Bora, Canindé, agilizar para o Bruno vir fazer parte aqui. Uhum. Você ainda quer saber do sócio. É com o Canindé. Falem com o Canindé lá, que Canindé agiliza para vocês. Isso, é o Canindé. Na verdade, Canindé, quando ele veio aqui, ele prometeu a vinda de Bruno e não cumpriu a palavra. Tem que cobrar ele. Tá em dívida. Vou cobrar ele amanhã. Vou chegar no clube lá, eu cobro ele. Vamos cobrar o Bruno. Isso. O Alisson Klein, né, ele fala assim, já tem a ideia do nível de amistosos que vão ter. Nos anos anteriores, o América fez amistosos com, no máximo, equipes da mesma divisão. Se tem perspectiva de ter amistoso com um nível de clube de maior exigência. Tem previsão já está na agenda, já está programando aí? Ou não, isso é muito cedo, tem que primeiro montar o time, apresentar o time? Não, a gente já está começando a programar a pré-temporada, que vão ter, no mínimo, ali 3 a 4 amistosos. Né? E evidentemente que a gente tem que pensar em tudo, não só no nível, mas também na logística, né? Também adversários que estejam em fase de treinamento, eu acredito que as séries superiores, série B e A, estarão em férias, né, na nossa pré-temporada, porque eles terminam a competição ali perto de dezembro, então eles têm que passar um mês de férias, então provavelmente essas equipes não estarão treinando ainda, então a tendência é que sejam equipes de série D, regionais, e, enfim, amistosos que facilitem, principalmente essa questão de logística, né, trazer as equipes para treinar com a gente ali na Arena América. Beleza. O Hugo Rafael, ele fala sobre patrocinador, né? Pergunta sobre patrocinador Master. Você tem acesso a essas informações? É com você que ele dá essas coisas ou não? Isso aí é mais com o Pedro, né? A gente está bem avançado aí no patrocinador Master, mas acho que no momento adequado ele vai divulgar. Acho que ainda está, em termos de negociação, bem avançadas, mas ainda a gente não pode anunciar porque não está fechado, mas a gente está trabalhando forte nisso aí. Muito bom, muito bom. Matos Osmar, quem está na vez? Olá, Osmar. Eu tenho uma pergunta. Você foi você que negociou a nota Potiguar? Eu pergunto pelo seguinte. Eu sempre achei mais interessante, a nota Potiguar tem trocado cupons por camisa.
E eu acho mais interessante troca de pontos, de cupons por ingressos, porque teria um alcance maior e o clube não teria despesa com a aquisição da camisa. O que você pensa a respeito? Já tem alguma coisa a respeito do Nauta Potiguar? Olha, isso é uma coisa também que está ficando a critério do Bruno, tá? Mas eu acredito, pelo que eu escutei na federação, que existe um movimento que a Nauta Potiguar ela vai ser revertida em ingresso para jogo. Entendeu? Não, não vai ser com a camisa. Eu não sei se tu tens essa informação, mas a última reunião que eu tive com a federação, vai existir um patrocínio na qual vai ser revertido para a Nauta Potiguar em troca de ingresso. Então, até te peço desculpa por não ter a informação correta, tá? Mas acredito que esse é um movimento que está sendo feito já. Tranquilo. Essa aqui eu também vou ter que comentar aqui, replicar aqui. É um pouquinho de humor, né? Para nós, né, tirar o clima pesado. O Norato Coca diz assim: o Santander deveria patrocinar o clube, já que vazou uma propaganda de graça aí. pior que nem é meu banco, Santander. Nem sei o que o meu computador falou aqui do Santander. Ah, eu pensei que tinha sido a Alexa. Pensei que era a Alexa. É, eu acho que a Alexa puxou aqui um grito aqui e falou do Santander. Eu nunca tive conta no Santander. Acontece. Isso aí, Matsu. O Osmar, tá tranquilão, Martin? Já deu tempo de 1h25, 1h20, né? Tá tranquilo. Vamos mais 5 minutos aí. Show. Vamos. O Martin, qual, só uma curiosidade, não é nada normal. Qual o seu parentesco com Pedro? Vocês são parentes? Tem o mesmo sobrenome? É, a gente é primo, né? Primo e irmão. Ah, e entendi. Então a gente começou essa ideia de clubes ali fazem 6 anos, né? A gente teve muito sucesso na questão do Azures. Agora a gente está muito envolvido aqui no América, né? Eu, inclusive, já estou com sentimento e identificado com o clube, já estou 6 meses morando aqui. Acho que é um clube de uma torcida apaixonada e eu acho que, independente de ser SAF ou não, investimentos ou não, não existe futebol sem paixão, ainda mais se tratando de América. Eu acho que é fundamental a torcida, a energia positiva, a unidade coletiva de todos. A gente veio aqui de corpo e alma para dar vida aqui pelo clube, é isso que a gente vai fazer, é isso que eu tenho feito, né? Todos os dias eu vou lá na arena, todos os dias trabalhando em prol do clube. Então, acho que isso é um movimento que a gente fez e pede, clama que a torcida compre a ideia, assim como sempre apoiou o clube, sempre teve os momentos difíceis, sempre teve os momentos bons, é uma torcida apaixonada, não tenho dúvida nenhuma que ela vai fazer parte e ser parte atuante e fundamental nesse processo. Muito bom, vou passar a palavra para o Madison. Martin, mais uma vez falando sobre o início da temporada do próximo ano, a gente tem um problema aqui no nosso campeonato local, que é onde a gente tem um campeonato estadual deficitário, né? Campeonato tirando o América, e eu digo só o América mesmo, geralmente média de público baixíssima, sem premiação e tudo mais. Queria saber como conciliar um campeonato deficitário estadual para porque obviamente tem um investimento que vai vir da SAF, mas obviamente com os investidores eles querem que tenha o retorno mais breve possível, né? Mas como conciliar jogar um campeonato deficitário um campeonato estadual deficitário com os investimentos e a necessidade de retorno, né, que deve se ter com o investimento que está sendo feito dentro do clube, né? A Copa do Nordeste, a Copa do Brasil vai ser um balizador disso, com as cotas e tudo mais. Enfim, queria um pouco da sua visão sobre essa questão dos campeonatos que o América vai disputar no próximo ano, entendo essa situação do estadual, né, particularmente. Eu acho que o campeonato estadual muito importante, né? Eu acho que é um campeonato que ele já tem uma tradição aqui, é uma tradição de rivalidade com o ABC. Eu acho que isso, inclusive a gente já vem conversando com a federação para ver o que a gente pode fazer para ajudar a melhorar a competição estadual, principalmente fortalecendo os clubes menores, né? Dando mais condição para esses clubes menores, porque esses clubes menores, eles tendo mais estrutura, tendo mais capacidade, elevam o nível da competição, e isso ajuda a levar o nível também do América, o nível do ABC. É uma competição que te dá vaga na Copa do Brasil, é uma competição que te dá vaga na Copa do Nordeste.
Então, acredito que é uma discussão propositiva para a gente conseguir, de repente, com novos patrocinadores, ajudar aqui a federação a fazer novos investimentos nessa competição. A gente possa engrandecer aqui a competição do Rio Grande do Norte. Tem equipes aqui que já têm tradição, que precisam também de investimentos de estrutura. Então, isso faz parte de uma discussão, sim, que nós, como clube, e o clube grande aqui do Rio Grande do Norte, tem que ter essa conversa franca e propositiva para engrandecer o futebol da região. E isso vai gerar também novas aquisições de jogadores, novas visibilidades aqui da competição. Então, eu acho que o crescimento dessa competição só agrega para todo mundo. Só para complementar, eu acho muito importante o que você falou da questão do América querer ajudar a federação a fazer um campeonato melhor, porque só tem a crescer, todo mundo é beneficiado por isso. Mas eu não sei se eu não sei quem foi o representante do América esse ano na definição do regulamento, do formato do campeonato, não sei se foi você, Marta, se foi outra pessoa, mas até pegando aqui o comentário do Ivanilson, que falou que não gostou do formato do campeonato, eu particularmente também não gostei, ficou um formato muito complicado, enfim, não foi bacana, a gente já teve experiência esse ano também, que foi um campeonato que não foi legal. Eu queria saber como é que foi esse primeiro contato do América com a Federação, por exemplo, planejando o campeonato do próximo ano. Você participou, você gostou do formato, enfim, o que é que você tem de visão? Eu participei, tá? Eu vi com meus próprios olhos a dificuldade que tem a Federação, principalmente em conseguir datas, né? Porque é um cobertor curto. Ou tu faz bastante jogos, ou tu inicia a competição antes, em dezembro, que era o que queria alguns times do interior. Aí o ABC não teria tempo hábil para fazer uma pré-temporada. Ou tu joga a competição lá para perto da Série D, entendeu? Ou tu faz bastante número de jogos. E se o América passar em algumas fases da Copa do Brasil, tu já tem que cancelar algumas partidas ou postergar algumas partidas. Então, não é só um problema de qualidade da competição, né? É um problema também de calendário. Eles têm um problema muito grande de calendário. Então, nós, como América, a gente foi para a reunião para ajudar a federação, entendeu? Ajudar também todos os clubes, ser de uma maneira propositiva, porque o que nos relataram aqui, historicamente, sempre teve bate-boca, sempre teve briga, sempre teve rusga nesses movimentos de composição de regulamento. Então, a gente foi de sempre pensando nos interesses do clube, evidentemente, do América, mas também fazendo uma coisa que fique satisfatória para todos os clubes, né? Então, a federação colocou essas ideias, teve votação, uma votação democrática, e dentro das opções que tinham, poderia até ser pontos corridos, que é um regulamento que eu não concordo, acho que tem que ter final, ainda mais se tratando de campeonato estadual. Historicamente, sempre teve decisões que ficaram marcadas na história entre América e ABC, essa rivalidade é grande pelo fato de ter decisões. Então eram várias, tinham três hipóteses, né? E essa acabou sendo a escolhida, né? Evidentemente que não vai agradar a todos, mas é algo que a gente achou adequado para o momento, principalmente por essa falta de datas aí que tem a federação. Vocês pensam jogar alguma partida da série, da primeira fase, na Arena América, ou vai ser todas a Arena das Dunas? A gente vai acabar jogando por necessidade, né? A Arena das Dunas, ela troca o gramado em janeiro, então provavelmente as não, duas... Não, eu falo da série D, porque a série D na primeira fase normalmente são jogos deficitários, né? Vocês pensam jogar na Arena América algum jogo da Série D, primeira fase? Hoje a gente está pensando apenas no estadual, na Copa do Nordeste. Na Série D, quando ficar mais próximo, a gente vai fazer a avaliação adequada, entendeu? A gente não sabe quanto tempo vão demorar as melhorias, a gente não sabe se a gente fizer as melhorias, a torcida vai se sentir bem indo lá na Arena América. Daqui a pouco a gente consegue fazer um estádio que vire um caldeirão, um estádio que vire um fator de diferença, né, para América. O América jogando na Arena das Dunas, se deu muito bem há 2 anos atrás, torcida enchendo o estádio, vibrando. Então é uma casa que a gente tem a certeza absoluta que a torcida comparecendo é um fator que faz a diferença. A gente quer criar também esse ambiente na nossa arena.
isso vai ser com o tempo, com as melhorias do gramado, melhorias de iluminação, melhorias das cadeiras, melhorias dos banheiros. Então isso demanda um tempo, e quando chegar a Série D a gente vai fazer a avaliação adequada do que é melhor para o América, né? E a gente vai tomar a decisão. Sem revelar nomes, vocês estão fechando, em que pé está a situação do fornecedor de material esportivo? A gente está avaliando, estamos falando com diversas hipóteses aí, né, para tomar a melhor decisão. Isso também está dentro da soda do Pedro, né, mas agora, sem dúvida nenhuma, a gente está trabalhando em prol do clube, para fazer o melhor negócio para o clube, trazer as maiores receitas para o clube, trazer a melhor marca de material esportivo possível. A gente está muito satisfeito com a marca que tem, mas a gente também está avaliando outras possibilidades. Foi divulgado que vocês vão, além da loja que vocês vão administrar, vocês vão construir duas lojas novas. Uma será na Zona Norte, porque o torcedor da Zona Norte sente a necessidade de consumir o produto do América, mas o pessoal às vezes fica muito restrito à Zona Norte. Não sei se você já conhece a Zona Norte de Natal. Eu pergunto se vai ter alguma loja do América na Zona Norte de Natal, se vocês pensaram nisso. A gente, sem dúvida nenhuma, pensa na expansão, né? A gente identificou que hoje só tinha uma loja, né? Que era na Arena das Dunas. Então a tendência, sem dúvida nenhuma, é que tenha expansão, principalmente da marca do clube, né? Não só em termos de lojas que vendam as camisas, os materiais do clube, mas também em escolinhas do América, que futuramente também a gente vai implementar esse projeto. Como é que vocês estão fazendo a captação de novos jogadores das categorias de base? Se amanhã ou depois chegar um olheiro lá com um jogador, esse jogador for aprovado, esse olheiro, ele tem algum bônus, ele recebe alguma coisa? Como é que funciona? Não, hoje ainda a gente está fazendo no modelo de evidentemente, se vier alguma pessoa que indique algum jogador, a gente vai sentar e vai conversar. Não tem nenhum modelo definido ainda, né? Isso a gente vai definir. A gente vai definir toda a questão de captação da base, que vai ser através de olheiros em outras regiões, através de franquias de escolinhas, em competições internas que a gente vai realizar dentro do próprio clube. Tem várias maneiras de captar jogador, né? Isso, a partir do ano que vem, agora, a gente vai começar a implementar essas questões de captação. E hoje, quando traz um jogador, dependendo de se for um empresário, ou a gente, ou enfim, o olheiro do jogador, a gente senta, conversa e de acordo com as necessidades, a gente elabora uma parceria. É isso aí, isso aí. Torcedor americano que está conosco até agora, muito obrigado pela sua audiência, bastante gente aqui. Lembrando que tem um link agora no chat aí, está no comentário fixado. Você pode clicar nesse link, tem acesso a duas vagas. Depois, com a saída do Martin, aí abre mais uma, vai poder entrar três pessoas e dá continuidade aí na nossa extensão de bate-papo junto com o torcedor, né, e o torcedor replicar aí a sua opinião também através de áudio e vídeo, como ele achar melhor. Vamos falar um pouco depois sobre o uniforme, vamos fazer nossa votação do uniforme ao vivo. Eu não votei, deixei para votar a partir do chat aqui, vamos fazer uma enquete aqui, quem o chat achar melhor. Vamos votar e vamos falar também um pouquinho sobre mais América. Martin, te agrada ou te aborrece essa live? Está do teu contento? Foi do jeito que você imaginava? Não, foi muito legal. Foi um prazer falar com vocês. Eu sei que vocês fazem esse chat, essa live, porque vocês são apaixonados pelo clube. Entendeu? E isso é uma demonstração de amor pelo América. Eu acho que isso é muito importante, né? É um meio que traz informação, que traz uma informação diferente, que é uma informação de torcedores do clube. Então, eu vejo com muito bons olhos. Foi um prazer estar participando aqui. Sem dúvida nenhuma, eu vou participar diversas vezes aí nessa caminhada. E então, sempre que vocês quiserem, vocês podem entrar em contato comigo.
que as portas estão abertas aqui para a gente sempre trocar ideias, esclarecer dúvidas e também aceitar opiniões de vocês, né, que vivem o América há muito tempo. Então, a opinião de vocês também sempre é muito bem-vinda aí para a gente conseguir construir o América em conjunto. Aí. Muito bom. Passar a palavra para Osmar. É, Martim, eu quero agradecer a Martim, eu quero agradecer a sua participação e dizer que nós somos simples torcedores e nós estamos sempre com o intuito, de alguma forma, de ajudar, seja fazendo sócio, seja convencendo o sócio, aos torcedores se associar ao América, né? E agora nós estamos tentando mostrar para o torcedor a diferença de associação de SAF, né? SAF a futebol, porque com a eleição os ânimos estão acirrados e as pessoas não entendem, né? Alguns acham, por exemplo, que o dinheiro do... Não vamos fazer o sócio porque o dinheiro do sócio vai para a associação, né? As duas coisas têm que caminhar juntos, né? Associação e SAF. Então, nós estamos nessa batalha para esclarecer e para acalmar os ânimos aí do torcedor, que para que eles entendam, né, que nós somos todos América, né? A gente, quem passou a eleição, ganhou, perdeu, a vida continua, né? Mas nós estamos nessa batalha, para que o torcedor entenda, consiga separar as coisas, o que é futebol SAF, que é receita que vai para o futebol, que é receita da associação. Então, eu quero agradecer a sua participação, foi muito importante, esclareceu vários assuntos aí. É claro que a gente entende que certas coisas você não pode dizer, não pode citar o nome de jogador, a gente não tem essa intenção, não. E, assim, a mesma coisa, a gente vai tentar trazer o Bruno, né? Também a gente não quer nada exclusividade, nem nada, não. Quando ele lançar o programa de sócio, a gente vem, bate um papo. Essa é a nossa intenção, é ajudar o América, seja a associação e seja a SAF, o futebol. Porque acredito que o futebol ganhando, a SAF ganhando, o torcedor vai ficar alegre, né? E os investidores vão ter o retorno que esperam, né? O cara investe e quer o retorno, né? Natural. Não, sem dúvida. Eu acho que é uma linha tênue, né? As coisas andam lado a lado. Eu acho que o resultado esportivo vem junto com novas receitas, novos sócios, engrandece o clube, a gente sobe de divisão. Acho que tudo, uma coisa puxa a outra. Então, acredito que o trabalho de vocês é fundamental, porque vocês levam informação, e é uma informação fidedigna do clube, né? E também uma informação propositiva. Eu acho que a leitura de vocês é corretíssima quando vocês falam que, independente da votação que teve na eleição, são pessoas que são do América. Eu acredito que todas as pessoas estão imbuídas aí, estão querendo o bem do clube, entendeu? Então, assim, a gente tem que respeitar sempre a figura do presidente Souza, que é um ídolo e um dos maiores ídolos, se não o maior ídolo do clube. Ele sempre vai estar presente conosco aqui. E o presidente eleito também tem as portas abertas aqui. Eu acho que a gente falar em SAF, América SAF, ou a SAF dá certo, eu acho que a gente já é a mesma coisa. A gente tem que pensar, é o América dá certo, entendeu? Porque isso aqui é um clube gigante. A única questão que é SAF é o modelo de gestão, que é diferente. Mas a gente vai estar aqui dando o melhor, dando o máximo para o clube crescer, para o clube ganhar, para o clube conquistar títulos e para o clube chegar onde ele tem que chegar, que é analista do futebol brasileiro, né? Ser um grandíssimo clube no Nordeste. Então, essa é a nossa intenção e a gente veio aqui para isso. A gente conta com o apoio de todos vocês. Eu acho que o canal de vocês é um canal fundamental para levar essas informações, para trazer também discussões importantes para o clube. A gente está totalmente aberto também para a opinião de vocês, para as ideias de vocês. Inclusive, as ideias que foram colocadas aqui hoje na questão da troca de ingresso, vou levar lá para dentro. Questão da apresentação do elenco, vou levar lá para dentro. Eu acho que é muito importante vocês trazerem também a ideia de vocês, a opinião de vocês, porque a gente está aberto para construir coisas em prol do clube. Então, agradeço a oportunidade de estar aqui presente no programa de vocês. Foi uma honra e conto com o apoio de todos vocês no futuro próximo aí, para a gente estar conquistando as coisas junto com o nosso clube. Matson? Não, eu acho que Osmar já falou tudo, você também, Jessé. Só agradecer ao Martin mais uma vez pela participação, pelo tempo, e desejar sucesso. Que ele tenha muito sucesso aí, juntamente com todo mundo que faz o futebol, para que possamos ter um ano 2024 vitorioso, se Deus quiser. Isso aí, muito bom.
parte, obrigado, obrigado de verdade, obrigado pela coragem, pela disposição de estar conosco. Esse canal está sempre de portas abertas para você, para todo e qualquer outro que queira fazer o América crescer, o América ser mais relevante de alguma forma. Esse canal não pertence a gente, esse canal pertence a gente em pessoa, né? Ele pertence à torcida do América e tudo que for possível fazer para a torcida do América nós iremos fazer. O homem foi-se embora. Caiu. Não tem problema, não tem problema. Aconteceu a mesma coisa com quem foi e caiu também na hora que... Augusto Varela. Você, torcedor americano, é o seguinte, nós botamos o link já aí, né? Nós temos mais alguns minutagens aí de live aí, né? Daqui a pouco o Matos, se quiser sair, ele vai sair, se o Osmar quiser sair, vai sair, mas eu me garanto ficar aqui um pouco mais para conversar com um torcedor que, claro, tiver interesse, né? O Osmar estava até falando, né, Osmar? Daquele rapaz que entrou aquela vez, eu esqueci o nome dele. Eu acho que é Carlos, não é? Não era Carlos? Carlos, né? Isso, Carlos. Carlos, né? Tava um papo Carlos. Bom, até o Matos derrubar a live. Foi. Jessé, eu quero pedir desculpa aqui para Jobson Luiz. Ele pediu fazer uma pergunta, né? Sobre os erros do ano passado, né? Desse ano, aliás, os erros desse ano, e qual seria o perfil do elenco do América para 2024. Mas no meio da conversa aí, Matos fez essas perguntas aí sobre os erros, né? E o Martim respondeu, e qual seria o perfil do elenco para 2024. Então, eu peço desculpa aqui ao Jobson, eu anotei, eu printei a pergunta dele. Mas no meio da conversa aí, como surgiu essa pergunta, né? E eu não perguntei para ele, mas eu vou perguntar depois. Foi a pergunta do nosso amigo lá, como é que você participa, rapaz? Deixa eu ver aqui o nome dele. Sobre, Reginaldo, sobre o sócio-torcedor assistir os treinos na Arena América. Os treinos, né? Os coletivos, eu acabo, passo batido, mas eu vou fazer no WhatsApp de Martim e passo para Reginaldo depois, né? Isso. Importante essas perguntas, porque a gente vai entrevistar uma pessoa dessa aí, não tem todas as perguntas, né? Então, a participação do torcedor é muito importante, né? Muito importante, verdade. Né? Verdade. O torcedor, inclusive, se a gente deixar aqui, a gente chega aqui sem pauta nenhuma e as perguntas deles já vai... Vai gerando. Exato, né? exato. Live. É fundamental. Exatamente. A participação de cada torcedor. Se tem algum corajoso entre nós, né? O link está na descrição aí, você pode clicar aí. Você só habilita, é com o celular mesmo, você vai ligar o celular, vai clicar, vai habilitar a câmera, microfone. Ah, não quero aparecer. Liga pelo menos o microfone, deixa a câmera desativada, a gente vai conseguir bater um papo aí. Eu queria mostrar uma notícia, saiu na Universidade do Esporte, se eu não estiver enganado. Deixa eu abrir aqui. Eu queria conversar um pouco sobre essa notícia aqui com quem está conosco aqui. E também o torcedor, né? De repente o torcedor entra, ele participa e dá a opinião dele. Vou só baixar aqui. Isso aqui. Estava tendo uma entrevista, ou teve a entrevista, do presidente, né? Do presidente eleito, o Hermano Moraes. E ele soltou aí a sua equipe de trabalho aí, né? E eu queria saber quem é quem no Jogo do Bicho, ver se a gente conhece aqui, quem é quem no Jogo do Bicho. A Universidade do Esporte, né? Todo o crédito aí à Universidade do Esporte, que tweetou da seguinte forma, o arroba deles é arroba UDENOT, N-O-T-T. Então segue lá os caras lá que noticiaram isso, a gente quer replicar aqui e agir a isso. Diz assim, Hermano Moraes divulga parte do corpo diretivo do América em entrevista à Universidade do Esporte, né? Então, ele disse que Abdene Júnior, ele é marketing, né? Vai ser o diretor de marketing. O Alisson é do Esporte Amador. Eu acredito que esse Alisson seja o Alisson Chorão, né? O da pode ser, né? Não tem o sobrenome. Pode ser, não sei. Pode ser que seja ele. O Abdene todo mundo conhece também, né? Aí o Aloysio... Tava com Souza, isso. O Aloysio Dutra é diretoria administrativa, o Thales é o comercial, o Vitor Hugo Noronha também estava com o Souza, né? Engenharia e infraestrutura. Isso. Dos nomes aí, Osmar, quem é quem aí? Se
para o torcedor entender quem é quem no jogo do bicho, aí você que conhece mais? Não, o Abdeno estava com o Souza, né? O cara da Supercola, né? O Vitor Hugo estava com o Souza, também estava na parte de obras, né? Um cara muito competente na área dele, né? Os outros dois eu confesso que não sei. O comercial, sinceramente, o comercial vai vender o quê? Né? Essa é a minha pergunta, né? O administrativo, sim, organizar as finanças, aquela parte toda. Mas o comercial talvez vá vender patrocínio. Vai vender patrocínio para o esporte amador. O esporte amador, né? É isso aí que eles vão vender, né? Porque, é assim, na verdade, a gente observando, né, hoje a associação, a gente vai depois tentar trazer novamente o sobrinho, o vice-presidente, né? Porque ele disse que ia fazer um diagnóstico, não sei se vocês lembram, né? Ia fazer um diagnóstico, saber quanto é que o América tinha de dívida, quanto é que tinha de receita, né? E nós vamos tentar trazê-lo novamente quando ele tomar par da situação, tiver isso lá para fevereiro ou março, talvez, para a gente saber por onde é que está indo o recurso, né, desses aluguéis, como é que está sendo a destinação disso, quanto é a dívida, essas coisas, né? Mas, assim, a Associação do América, hoje, não tem muito o que fazer, é o esporte amador e as obras na sede, né? Até que aquelas obras de acústica da sede, do salão estejam prontas, ali não pode ser feito nada, né? Entendeu? Porque tem a perturbação da ordem pública, né? Então precisa de ter uma acústica naquela sede, né? Então, a gente tem que esperar um pouco para ver o que eles pensam de fazer isso do esporte amador. Eu não sei se o Abdene vai, a Supercola vai patrocinar o futebol de salão, né? Porque eu tomei conhecimento extraoficialmente, né, que a Supercola cresceu muito estampando sua marca na camisa do América, né? Assim, coisa absurda. As pessoas pensam que não, mas o futebol, essa camisa aí do América Supercola vai rodar muito tempo aí pelas ruas de Natal e pelas ruas do Brasil, né? Supercola, né? Estava vendo a entrevista da presidente do Palmeiras, Leila Pereira, aliás, ela falando que a faculdade que ela tinha não tinha nenhum conhecimento, ninguém sabia daquela faculdade, da existência da faculdade praticamente, antes dela expor no uniforme do Palmeiras a faculdade. Então, o futebol, ela deixa a sua marca muito visível, né? Entendeu? O futebol amador, já tenho minhas dúvidas, né? O futebol de salão. Mas, assim, aproveitar o momento, eu sei que os torcedores estão de cabeça quente, né? Porque muitos apoiavam o Souza. Tem que entender o seguinte, que hermano, sobrinho, e essas pessoas aí, eu não conheço, eu conheço a Bidena pelo trabalho, conheço o Vitor Hugo pelo trabalho que desempenhou, né? São pessoas de bem. Tá entendendo? Então eles vão procurar administrar o clube, nós acreditamos, da melhor maneira possível. Cabe ao conselho fiscalizar, né? Se o cara fizer alguma coisa errada, o conselho vai lá e fiscaliza. Então vamos acalmar os ânimos e esfriar a cabeça, né? Daqui a 2 anos tem eleição novamente. Se porventura eles não tiverem um rendimento satisfeito, troca-se, né? Procura trocar. E tem mais também, né, Osmar? Eu até tuitei esses dias a respeito disso, né, que tinha um compromisso nosso aqui do Alvi Rubrocast a, de alguma forma, fiscalizar dentro dos meios que é possível, né? Nós somos conselheiro, mas temos aqui a internet, nós temos, que nem diz o outro, né? Nós temos a opinião que é de graça, a gente dá quanto quer dar, cada um é responsável pelo que fala, e alguém foi no meu privado lá e falou, mas nunca foi assim, né? Tipo, agora vai começar a fiscalizar como se, tipo, a gente estivesse escolhendo quem fiscalizar. Não, nunca foi assim porque nasceu agora o canal. Exato. Não tem como ter o canal ter feito fiscalização anterior se o canal nasceu esse ano, né? Então, assim, o torcedor ele não sabe, às vezes, dividir as coisas, né? Mas fica nosso compromisso público aqui também, dentro dos meios possíveis, da gente fiscalizar, né? Pra gente estar junto aí. Sobretudo falando do que foi feito, né, do que foi feito, que não pode ser feito menos do que já foi feito. Eu acho que a gestão passada, ela deixa um parâmetro, um nível. Não pode ser menor. É inaceitável você regredir. Então, você tem que evoluir. Então, isso a gente vai estar lembrando o tempo todo. Outra coisa que eu, pelo menos, me comprometo é de lembrar do que foi prometido. Né? Tudo que foi prometido, né? Nós temos os prints são eternos, os recortes são eternos, né? Então, nós estaremos lembrando, na medida que não for cumprindo o que foi prometido, estaremos lembrando. Eu acho que faz parte do papel do torcedor hoje,
com a internet, com tudo, né, que tem. E, sobretudo, criticando e elogiando, né? Também elogiar faz parte do processo e aqui ninguém escolhe queridos para elogiar. Se fez bem certo, se fez bem, a gente vai elogiar. Se fez ruim, fez errado, a partir da perspectiva do torcedor, nós vamos, de alguma forma, criticar. O Hudson Serandis tem que cobrar e marcar os conselheiros que sempre se manifestam no Twitter. É, exatamente, eu acho que esse é o caminho. Não é fazer terrorismo, né? Não é fazer terrorismo, mas é mostrar que o torcedor agora, de alguma forma, dentro do humilde trabalho que a gente pode fazer, ele tem voz e vez. Então, dentro do nosso alcance, dos meios que nós temos, né, nós também vamos fazer nossa parte. Com certeza, pode ter certeza disso, que estaremos lá fazendo nossa parte. O Matos conhece a turma aí, Matos, de equipe? Não, mesmo a mesma coisa de Osmar. Exatamente a mesma coisa. Pode falar, Osmar, tem que falar algo? Só o seguinte, né? Nós vamos cobrar com responsabilidade, sem acusar ninguém de nada, né? Nós vamos questionar, né? Essa é a palavra, né? Nós vamos questionar. Mas por que está sendo feito isso? Por que esse dinheiro está indo para ali? Por isso? Sem acusar ninguém de nada, porque a gente só pode acusar, deixar claro, quando nós temos provas, né? Mas não é menino para acusar pessoas sem provas, né? E então o torcedor tem que entender isso, que a gente... Todos nós somos americanos, nós queremos o bem do clube, do América Futebol Clube, do futebol e da associação, né? E vamos cobrar. A minha maior preocupação hoje é a dívida com a União, que está em 5 milhões e 200 mil reais. E essa dívida cresce cerca de 100 mil reais por mês, e que quem tem que pagar é a associação. Vai chegar um ponto que a União vai cobrar isso, vai bloquear a receita da Timania. Falando em dívida, hoje saiu a notícia de uma ação que Rômulo entrou, né? Essa ação, isso. É SAF ou associação? Sabe dizer como é que fica? É associação. Em andamento, o América tem 24 ações. 10 ações de 2023. Então, todas são SAF. São todas associação e vão ser pagas com recurso da Timmania. A Timmania esse mês deu cerca de 100 mil reais. Eu não sei dizer qual é a dívida que o América está pagando, quanto é, mas no início do ano, em janeiro, vai ser feito um levantamento, quanto é que resta pagar, né? É claro que essas 24 ações aí que estão tramitando, quando ela for julgada, né, na última instância, não tiver mais recurso, ela vai entrar no recurso da Timmania da associação. O menino lá, o Ernesto, né, ele prometeu que em janeiro ele vai procurar saber com um amigo dele que está acompanhando esse caso aí das dívidas trabalhistas, para passar o valor, quanto é que o América está pagando, quanto é que tem a pagar das ações, já que foram transitadas e julgadas, né? Entendeu? Então, mas assim, Matos, essas ações aí que eu estou vendo aí são ações, veja só, de Felipe Cruz, Lucas Rex, são 10, né? Mas Lucas Rex, Felipe Cruz e Rômulo, esses caras correm o risco e aconteceu o que aconteceu com o jogador rival, né? O cara pediu, Alan Dias pediu um rolo de dinheiro, e no frigir dos ovos o valor caiu significativamente, né? E teve outro agora do rival que foi condenado a pagar o clube em 2 milhões de reais. Então é bom o jogador ter cuidado com isso aí, porque o advogado sempre vai querer, não, rapaz, aqui tem uma brecha aqui, você vai receber um dinheiro. Aí o cara inocente, o cara entra, né? Não, os camaradas querem ganhar dinheiro, às vezes... na cara, na lata, né? Jogador tem seus direitos, claro, como todo trabalhador tem seus direitos, mas às vezes o cara exagera demais, né? O Ivanilson Andrade disse que os dinossauros se acham donos do clube, né? Essa expressão dinossauro é muito engraçada. Eu vi que o Hermano pegou ar numa entrevista dessas que ele deu, né? Ele não deu aqui pra gente a entrevista, infelizmente, mas ainda dá tempo, viu, seu Hermano? Dá tempo, nós recebemos você, viu? Venha. Aí ele pegou ar, né? Falando que não chama a gente de dinossauro, que não sei o quê. É torcedor, tem que entender que torcedor é eu, assim. Eu acho que esse foi José Santos. Ah, foi José Santos, né? Foi. Engraçado. Mas faz parte, o torcedor, ele é engraçado, né? A Charlie aí fala, todo mundo quer o bem do América, mas apenas uns roubaram o dinheiro da sede. Esse negócio do roubar o dinheiro da sede é engraçado, porque até hoje é um mistério inexplicável, né? Aquele dinheiro que sumiu da sede ali. Tem que descubra, moço. Não tem que descubra. Não tinha câmera não na época, na sede?
Não sei dizer, mas aí é difícil, Pense no vespeiro bom de se mexer, né? O Norato Coca diz: notou que a maioria das ações são de jogadores que não renderam nada do. Não renderam, acho que nada para o time, né? Eu não sei mas. necessariamente, né? Não, mas o fato do cara entrar com ação não quer dizer que o cara rendeu ou não rendeu, não. O cara, se o cara não recebeu o que está devido, ele pode ter feito nada, né? Ter jogado uma partida, né? Se o cara não prometeu o que está no contrato, o cara tem todo direito de entrar na justiça, né? Isso Sim. aí, né? Vamos ver a questão das camisas aqui. Capturar a tela da camisa aqui. Para a gente escolher a camisa aqui, o torcedor que está conosco aí, opinar aí. Eu não escolhi ainda, tá? Deixei para escolher, eu não votei. Eu deixei para votar quando tivesse ao vivo aqui com o torcedor. Só vou logo dizendo uma coisa: se pedir para eu escolher a listrada lá, que remete ao. Parece Flamengo. Ó, essa aqui. Eu não vou escolher nem a pau essa daqui, viu? Nem que vocês queiram, eu não escolho essa daí. É a camisa do esporte, é? Qual tu votou, Matos? Diz aí. A 3, eu votei na 3. Votou na Achei bonita a 3? cor vermelha. Exato. Eu gosto do vermelho assim, mais vivo. E essa gola mais clássica, né? Cara, eu não sou muito detalhista, não. Pra ser bem sincero, eu não tinha nem reparado na gola, só vi a cor. A única cor nesse tom. Depois eu vi a gola. Mas assim, pela cor, eu gostei dessa. O Osmar já voltou, Osmar? Eu votei na 6 aí, a camisa mais vinho, né? Parecido com a da Espanha, né? O pessoal falou que é a camisa da Espanha, né? A 6. Essa aqui, bonita também, ó. Parece mesmo, ó. Essa daqui tá bonita porque ela tem o Rio Grande do Norte aqui. Não sei se vocês prestaram atenção. Ó, ela tem o mapa do Rio Grande do Norte aqui. Bonita Isso, mesmo essa isso. camisa aqui. Torcedor que tá conosco aí, digita no chat aí qual é que eu devo votar aqui. Só bota o um número aí. Deixa eu passar todas elas aqui. Aí eu vou fazer meu voto aqui, que na verdade não é meu voto, é o voto do RubroCast, né? Vamos botar do começo aqui. A1, vamos lá, A1. Essa é A1. Vamos abrir as outras aqui, uma por uma. A2. A2 é bonita também, hein? Jessé, É, é. Jessé, Pode falar. o José Guedes pergunta como fazer para votar. Se tiver como botar no chat o link, Show, e verdade. para Deixa eu colocar. quem não votou. Só o pessoal estava questionando porque pede a questão dos dados, né? Nome, Os dados, CPF. é, é. Mas é porque eles querem Eu fazer remarketing depois, né? Isso é para depois eles venderem isso. marketing. Então. Isso, exato. O máximo que vai acontecer é que você vai receber ou no WhatsApp ou no e-mail, mensagem do América, Meia. e também os patrocinados, né, nas suas redes sociais vai aparecer. Então tá aí um link É. no chat aí, para quem quiser. Pode falar, Osmar. Eles vão, devem criar um banco de dados aí para o sócio, né? Começar a jogar mensagem para o cara, vem se associar, vem ser sócio, né? Isso. Entendeu? Né? É exatamente isso. Marketing deles. Então, essa 3 aí é bonita, é o voto do. O Matos é bonito, né? Já votou, né, Matos? Tu? Já, votei na 3, votei na 3. O Ivanilson colocou aqui também que a 3 e a última é bonita. São bonitas aqui no caso. Vai indo para mim aí quem tá ganhando aí. Só respondendo o 4. José Guedes de novo, o e-mail é o e-mail que você cadastra, José. Você coloca o seu Isso. e-mail, seu telefone, seu nome, e aí entra Isso. aqui nessa parte para votar. Rapaz, essa 4 também é bonita, ó. Na verdade, muitas são bonitas. Aqui lá vem eu falar algo polêmico, hein? Aqui é azul, bonita. Mas eu não sou muito chegado nas camisas azul da América, não. Eu sei que a América começou azul e tudo, tem toda aquela questão histórica. Eu até entendo os amigos lá da Portão 5 lá, que gostam muito do azul, mas eu não compro não camisa azul para usar, não. Só uso vermelho. Eu comprei para minha filha uma. Rapaz, é essa azul Comprei marinho para minha. que eles lançaram ano passado é bonita, viu? Azul É? marinho que eles estão é bonita. Mas eu concordo com você. Eu tenho um azul, foi minha filha que me deu, eu acho que foi 2019, 2018, não sei. Que era patrocínio da Elizabeth ainda, o patrocínio. Mas deixa eu fazer outro comentário aqui, né? Se 2019. for dada, eu uso, tá? Se for dada, eu uso. Quem quiser me dar as azul tudinho aí, pode me dar aí. Eu não comprei nenhum, comprei uma para minha filha só, aquela primeira azul lá. Depois não comprei mais nenhuma. Mas quiserem me dar. Mas eu prefiro as vermelhas. As vermelhas me chamam mais atenção.
A 6 aqui, Jesse, que o Osmar está empatado aqui na 3 e na 6. O Clayton falou que é a número 6, a Charlie número 6 também. Deixa eu mostrar as outras aqui. Veio um voto diferente aqui do Alan Carlos, que ele colocou a 7. A 7 é qual? Essa azul? Não, é mais embaixo, né? Tá chegando aqui. A 7. A 7, né? Tem esse detalhe no meio aí, né? É bonito também. Agora, engraçado que eles não manteram um padrão aqui de, né, no canto. Poderia ser tudo igual o cantinho aqui, né? Tudo com o mapinha do Rio Grande do Norte, né? Essa daqui é feia, cara. Na moral. Não combina, não. Vai ser misto assim em outro lugar, moço. Sai fora. Quem votar na 8, eu não levo em consideração. Essa aqui azul também tá bonita. Tem uns detalhes legal. Essa daqui, teve um ano que teve uma que teve um dragão, assim, meio transparente, assim. Lembra qual foi o ano? Isso. Já teve uma assim, já. Eu acho que foi nos anos 2000, que eu tenho pra mim. É. Essa daqui, ó, das azuis, essa aqui tá legal. Parece camisa seleção brasileira. E essa daqui ficou esquisitinha pra chuchu também, viu? Ficou esquisito mesmo. É bonita, mas é porque é diferente, aí fica esquisito demais. Eu só achei o seguinte, eu achei que faltou uma com a cruz no peito, sabe? Se tivesse uma cruz no peito, ganhava fácil. Fácil. O América nunca partiu para fazer uma camisa parecida com a do Náutico, né? Ela fez com isso na horizontal, né? Em 2005, né? Eu acho. 2005. Né? Mas na vertical, não lembro ter feito, não. Pode até ter sido feito, mas não lembro, não. Eu vou remover aqui a tela para eu preencher lá os dados. Lá. Vou colocar meu CPF, meu telefone, não vou deixar todo mundo ver, né? Então, quando eu preencher aqui, eu venho para a decisão aí. Vê aí, Matos, quem é que ganhou aí no chat aí, dá uma olhada aí. Até agora, 3 tá ganhando. O Hudson colocou que essa 3 vai dar um destaque em campo, mas acho que vou esperar da Diadora para comprar. É, que no caso, até abrindo esse parênteses, Osmar, teve aquele comunicado, né, que vai ter uma marca esportiva para a Série D, é isso? Para o torcedor que não está ciente, explica aí como é que ficou a situação daquele comunicado. Isso, é o seguinte, na Série D, eles vão usar a marca, vamos supor que seja a Diadora, né? Diadora, fez com a Diadora, então a partir da Série D vão usar a Diadora, mas esses produtos aí da marca Mecão vão continuar fabricando. E a loja, que hoje é na Arena das Dunas, está sendo adquirida pela SAF, certo? Vai ser da Hype, né? Da SAF, como queiram, né? E eles vão abrir mais duas lojas. Mas esses assuntos aí a gente vai ter que batalhar para ver se a gente traz o Bruno, né? Agora a gente tem dois, tem três canais aí, tem Canindé, tem Martim e tem o Pedro Weber, né? Ver se a gente consegue o Bruno, né? É. Para esclarecer, porque tem muitos assuntos do marketing que precisa ser esclarecido, sabe? Tipo, por exemplo, a gente não sabe quem é que vai usar o site do América, quem é que explora? É a SAF, a associação? É a parceria dos dois? Como é que funciona? Vai ter aplicativo para o sócio? Funcionamento das lojas? E vários outros assuntos, né, que são inerentes ao marketing, né? Não, é de fundamental importância. O Bruno está conosco aí. Bora, Canindé, cumprir a promessa, mandar Bruno para fazer, pra conversar com a gente. Bora, Bruno, deixa Deus tocar no seu coração. Vou lá pro voto lá. Quem ganhou foi a 3, foi? Até agora a 3. Estou passando aqui, a Fátima colocou a 11, aí a Alisson voltou na 3, a 3 venceu. O Honorato coloca 3. Vou no meu voto lá da 3 lá. É isso. Já preenchi meus dados, só apertar aqui. O Alisson fala que a camisa que teve um dragão foi em 2014. Eu lembro. Eu não lembro o ano, mas eu lembro da camisa. Eu lembro da camisa que teve o dragão, que eu sou de família cristã, né? Evangélica, né? E aí minha família lá não queria que eu usasse, não, porque o dragão era coisa do capeta. Aí. por isso que eu lembro dela. Mas eu usei assim mesmo, teimosa. Teve uma laranja, né? 2013, né? É isso. Enviar. Pronto. Voto do Alvi Rubro. Essa laranja foi uma das camisas mais horríveis que eu já vi do América. Acho que é a mais feia disparada. Eu também. Pronto. Eu tava no Acre nesse dia aí da,
Levou a sapecada do Atlético Paranaense, né? Na estreia da Laranja. Foi. É, tem uns 50%, uma barra aqui, a barra de porcentagem para acabar a votação, hein? Já foi votado, já. Eu abri hoje de manhã, tava do mesmo jeito. Então, beleza. Então, já tá votado aí, então. O nosso voto aí do Alvirrubro Cast aí foi feito aí ao vivo aí. Então, escolhemos uma camisa de número 3. E realmente é bonita mesmo ela. Se vocês quiserem dar de presente aí para mim, olha, eu moro longe, tá? Não tenho como comprar, então vocês compram, botam no correio e chega aqui para mim aqui. Beleza? É. Eu acho que ninguém vai entrar. Tá, ficou só nós conversando mesmo, ninguém vai mais entrar. Vamos dar por encerrado aqui. Te agrada ou te aborrece a live de hoje, Osmar? Não, tranquilo, muito bom, muito produtiva, né? O Martins esclareceu bastante coisa, né? A gente entende que ele não pode dizer, por exemplo, o nome dos jogadores contratados, mas já diz aí que tem 5, né? Seu Zé Antônio lá é que saber, ele falou das posições, ele falou todas as posições, zaga, meio campo e ataque, né? Entendeu? Mas foi muito proveitoso, assim, e a gente vai sempre procurando fazer uma pessoa. Então, os goleiros estão definidos. Não, ele falou que eram 4 goleiros, né? Mas eu ouvi uma conversa aí, uma fonte, que os goleiros são isso aí mesmo, entendeu? Agora eles estão achando o Felipe Carvalho. Repita quem são, Osmar, então, por favor. É, o Renan, né? Renan, o Lucas, o Everton, o Carlão tem um problema que ele está machucado, né? E o Felipe Carneiro, que é o goleiro da base, estão achando, ele vai ter que provar o seu valor, isso é uma opinião minha, tá? Não é informação, não, é opinião. Ele vai ter que provar o seu valor na Copa São Paulo, porque a informação que eu tenho é que eles acham um cara baixo para goleiro. Eu acho que ele tem 1,82m por aí. É, isso é relativo, né? Se o goleiro tiver elasticidade e soubesse se posicionar, Rodolfo tinha isso, né? 1,82m por aí, e era um grande goleiro, né? Então, isso é relativo. Quem era aquele goleiro que jogou, acho que no Alecrim, jogou nos times do interior do estado, que ele era bem baixinho. Agora no Messi. Aquilo era pequeno. Rapaz, aquilo aí na bola cruzada era terrível. Ele pegava bem a bola que ia em direção do gol, mas quando a bola era cruzada na área, Deus nos acusa, viu? Eu me lembro dele. Ah, Matos, e aí a live de hoje te agrada ou te aborrece? Quem que fala esse javão? É o Marcos Lopes, né, que fala te agrada ou te aborrece? Sei não, eu conheci com você. Pra mim é Zezé. Eu ouvi alguém falando. Já registre a frase aí em seu nome, em sua autoria. Mas foi legal, cara, foi legal. É, pode falar. Não é minha não, eu ouvi de alguém. Eu acho que é o Marco Lopes. Foi legal, é bom voltar a falar de futebol assim agora, né? A partir de agora, acho que começando em novembro, a gente vai voltar a falar mais de futebol, que é o que, no final das contas, o torcedor e a gente aqui, a gente gosta de... Quer que dê certo mesmo, é que o América entre em campo, vença, ganhe campeonato, suba de divisão. Então, foi muito bom hoje. Tendência é que a gente volta a falar mais de futebol. E aí é isso. Foi muito bom hoje. Agradecer a participação de todo mundo aí, mais uma vez, o torcedor hoje. Foi uma audiência muito bacana. Como eu sempre falo aí para todo mundo, sempre puder compartilhar, que aqui é um canal de informação, né? Então o torcedor do América pode também se formar por aqui, além da mídia tradicional. E é isso, foi muito bom e vamos por mais. Show de bola. Fala, Mecão, quer ganhar uma camisa minha, mas eu já tô pedindo já, tu quer que eu ganhe que eu te dê uma. O meu é dia 18. Só reforçando aí, Márcio, o América joga quarta-feira, né, contra o Palmeiras. Na Copa Atlântica. Verdade. O América joga quarta-feira contra o Palmeiras. A informação que eu tenho é que esses jogos serão transmitidos pela TV Retro, tá certo? Eu não sei se esse especificamente, quantos canais a TV tem condições de disponibilizar ao mesmo tempo, né? E existe a possibilidade também do canal Nosso Futebol transmitir. Eu não sei se esse jogo aí vai ser transmitido pela TV. Osmar, eles divulgaram, certo, o nosso futebol. Na imagem, ele coloca um símbolo do YouTube. Mas na postagem de divulgação, ele não deixa claro se vai passar no YouTube ou se vai passar só na TV fechada. Matos, aqui em casa eu tenho a Sky e eu pego o canal 602. E esse jogo que passava no 602, eu mesmo passava no YouTube. Então, talvez seja isso. Espaço no YouTube, posso ter 602 aqui da Sky.
né? Mas Canindé me falou que a TV Retrô vai transmitir. Então, qualquer coisa, o torcedor procura a TV Retrô aí para ver, né? O grupo do América é pesado, né? Se não me engano, tem o Bahia, né? Tem, né? O Palmeiras participa de uma Copa no final do ano, de uma Copa lá no Rio Grande do Sul. Talvez eles usem essa Copa Atlântico, preparação para essa Copa lá no Rio Grande do Sul. Entendeu? Uhum. Então, é um time pesado. Eu tava com essa dúvida para saber se a base do Palmeiras titular, digamos assim, ou se ele vai mandar alguns jogadores. O jogo aí, ó. Eu tenho essa dúvida, eu vou tentar esclarecer com meu filho é palmeirense, de quatro costados, como diz, né? E ele acompanha esse negócio. Ele falou, disse, rapaz, o América vai dar uma sapecada no Palmeiras. Ele disse, não, a gente vai ver com o time que vai participar da Copa lá do Rio Grande do Sul. Então, eu não sei, porque a ideia era que viesse o sub-17 do Palmeiras, mas como eles vão participar dessa Copa, talvez eles usem isso aí como preparativo, né? Como preparação para a Copa lá do Rio Grande do Sul, que eu não sei dizer o nome da Copa, né? Tem lá que é uma das competições mais difíceis, é essa Copa que tem lá no Rio Grande do Sul, a Taça BH e a Copinha, né? Fora as competições da CBF, né? Agora tem brasileiro, tem Copa do Brasil, né? E sub-20, né? Copa do Nordeste. O, né? grupo do América, Osmar, é Retrô, Palmeiras, Bahia e o América. É, só pedreira. Só pedreira, né? Mas é isso, cara. Esses garotos têm que jogar, né? Tem que se mostrar e crescer, né? Entendeu? E ainda bem que agora com a SAF aí, os caras já estão olhando diferente pro Henrique, né? Fazendo um trabalho de fortalecimento, né? Entendeu? Muito importante isso aí. Nossos garotos precisam jogar. Ah, vai perder? Vai, mas tem que jogar, né? Só evolui se jogar. E como o pessoal aqui do Sul fala, né? Tem que dar cancha pro cara, senão o cara não... Dá cancha, exatamente. Como a nossa competição aí estadual é 60 dias no máximo, os garotos jogam 60 dias e depois ficam todo parado, né? Eles vão ter que arranjar campeonato para esses garotos. Sim, né? Sim. Então, é movimentar mesmo. É. Isso aí já é uma ação da SAF, né? E é bom ver isso, exato, né? É muito bom ver, a gente ver, ter expectativa de que vai jogar com um time grande, né? Ah, se vai ganhar, e outra história, mas que os moleques vão ganhar rodagem, vão ganhar experiência, né? Vai haver visibilidade, porque a base nem sempre é ganhar o título. É, o trabalho de base é você revelar um ou outro jogador. Então, o jogo contra o Palmeiras é uma oportunidade que tem de jogador dar a vida e ser visto, né? E ser visto. Sim, sim. Porque o povo vem olhar... Pode falar. Vai lá. Não, que o povo vem olhar o jogador do Palmeiras e de tabela acha os do América, né? É. Até porque, por exemplo, se a gente for ver o desempenho do América na Copinha, eu acho que o América só passou de fase uma vez. Mas é muito função, por quê? Porque o cara joga um estadual no meio do ano, três meses depois tem uma Copa São Paulo, tem que montar um time às pressas. Então, assim, uma competição às vésperas de uma Copa São Paulo ajuda muito, né? Pra, como, enfim, tudo que você já falou aí de rodagem, de pegar experiência, por aí vai. Eu tô tentando, falando em base, né? Eu tô tentando aqui via uns contatos aqui, eu tô em Curitiba, né? De fazer uma visita ao CT do Atlético Paranaense, né? Aí se eu fizer, aí trazer... Eu nunca fui, né? Nunca entrei nenhum. Eu entrei só no CT do América, né? Mas faz muitos anos. Né? Dá uma olhada lá, é um lugar de modelo, né? Um lugar onde revela muitos jogadores. Os caras são bonitos, muito, né? Eu tava pesquisando aqui, né, o pai do Martinho, o Fernando Carvalho, ele tem uma experiência muito grande no futebol, ele já fez de tudo no futebol, né, já foi presidente, já foi diretor de base, já foi vice-presidente de futebol, curso para gerente, né, e ele agora está trabalhando no Curitiba, está fazendo um diagnóstico para a SAF lá do Curitiba, como é que tem que funcionar a SAF, né, então assim, E eu acredito que o Martin vai, através do pai, né, pegar ter essa amizade com essas pessoas aí, né? O Rodrigo Caetano, por exemplo, foi deu uma palestra no curso dele, né? E o Rodrigo Caetano foi atleta do América, né? Muita gente não sabe, mas foi atleta do América, né? Não recordo o ano, não sei se foi 2000, por aí. Teve uma passagem curta no América.
Então isso aí vai abrir portas, né? Você vê que esses jogadores do Botafogo vieram quatro do Botafogo. Isso aí já é ação desse pessoal aí, né? Então assim, a SAF pode dar errado, cara, porque é uma empresa, né? Uma empresa quebra, né? A gente entende isso, né? Mas assim, o caminho é esse, né? O negócio sem volta, né? E tem aquela perspectiva, quando quebra, troca. Isso, isso. É, porque isso. A SAF, tem que entender que a SAF é uma coisa. A SAF é o modelo que a América decidiu gerir o futebol. E a empresa isso. pode ficar mudando. Os acionistas estão mudando. Aí isso é um mundo de exato. Que a gente não tem nem noção de como vai ser daqui. Não tem nem como cravar como vai ser daqui a 10 anos. E isso é bom, porque no modelo antigo, nós sabíamos sempre os mesmos nomes, sempre as mesmas peças. Sempre, tem uma frase que fala, quer resultados diferentes, faça coisa diferente. Né? Diferente. A gente vinha fazendo sempre o mesmo, por isso que tinha os mesmos resultados. Então, exatamente. Para dar muito certo. É, vai dar certo. E outra coisa, né? Associação, quando era... Eu não jogo pedra nesses caras, não, porque eles fizeram o que era possível, coitados. Eles não acreditam em má fé deles, né? Eles erraram como qualquer um de nós erraríamos, né? Mas o prejuízo ficava para a associação, né? O cara errou, prejuízo, associação. Hoje o prejuízo vai ficar para quem? Para os investidores, né? Entendeu? A dívida trabalhista, quem vai pagar? São os investidores. A partir da SAF, quem vai pagar são os investidores, né? Então, assim... Eles vão ter que ter muito cuidado. Quando eu falei de orçamento aí, você viu que o Martim falou, não, nós vamos cumprir o orçamento. É claro, vamos fazer tudo para cumprir o orçamento, porque ninguém está disposto a colocar todo momento dinheiro no bolso, né? E não ver resultado, né? Entendeu? Então, isso é importante. Agora, é importante aquilo que eu falei, frisar que o torcedor precisa entender que o dinheiro do sócio-torcedor vai para o futebol, certo? Então, vamos tirar essa ideia, não vou fazer o sócio-torcedor porque fulano é o presidente, né? E o dinheiro da timania é importante porque vai pagar a dívida trabalhista, né? E a associação só vai poder fazer alguma coisa quando, não tiver, quando estiver zerado, né? Então a gente, como torcedor, como os conselheiros, tem que cobrar o destino desse dinheiro, né? Mas não vamos deixar de ajudar, não. Vamos fazer timania, vamos consumir os produtos do clube, vamos fazer o sócio-torcedor, né? Eu não renovei o meu, estou esperando. A minha esposa está com dela em dia, mas eu não renovei, estou esperando aí o lançamento do novo sócio-torcedor para ver como é que eu vou fazer. Eu acredito que eu vou fazer uns 4 esse ano, né? 3 ou 4. Mais gente chegando aí para fazer. E eu sempre faço, cara. Mesmo que eu não vou inovar os jogos, vou um jogo ou outro, eu faço. Né? Para ajudar. A intenção é essa, a gente tem que ajudar. E como é que a gente pode ajudar? Fazendo sócio-torcedor e jogando na Timania, comprando os produtos do América, né? Tava falando para a Márcia aqui, antes de a gente entrar no ar, que hoje em dia aqui em Natal tá muito perigoso você andar com a camisa do América. Infelizmente, né, a violência está desse jeito, né? Eu tenho, sei lá, eu estou contando isso, eu acho que eu tenho 18 camisas do América, 16, 18 camisas, coisa assim, mas eu uso raramente, eu uso mais aqui na live, eu uso quando estou em uma pessoa, quando eu estou fora, mas em Natal mesmo eu tenho um certo receio de usar a camisa do América. É, infelizmente, né? Mas vai melhorar. É isso aí, pessoal, acho que já deu por hoje, né? Live aí já 2 horas e 17 de live. Do agrado de todo mundo, você que ficou conosco até o final aqui, muito obrigado pela sua audiência, fico feliz demais aí pelo trabalho que vai sendo feito e a resposta do torcedor, né, que vai respondendo cada vez mais positivamente. Com o início da temporada, falar de futebol, a perspectiva nossa interna aqui do Alvio Rubrocast é que a gente vai voar voos bem interessantes aí ano que vem, com o início da temporada aí, com mais tempo que vamos ter para se dedicar ao canal e tal, então vai vir muita coisa boa. Então, se você não é inscrito ainda, considere se inscrever, né? Considere se inscrever de verdade, fazer o que as redes sociais demandam, é comentar, compartilhar, curtir, essas coisas raras todas. A gente fica muito feliz, porque a gente pode, de alguma forma, hoje, contribuir para o nosso time do coração. Valeu, Matos, boa noite, obrigadão por mais uma participação. Osmar, obrigado por mais uma participação. Esse time aqui é forte, forte de verdade. Eu fico feliz demais de fazer parte dessa equipe aí. A você, torcedor, que não é diferente, você faz parte disso tudo. Tudo isso só acontece por causa de você. Tamo juntos. Até a próxima segunda-feira. Não temos convidado ainda, estamos alinhando. Mas na segunda, dia 13, é isso mesmo? Segunda, dia 13, já tá certo o Norberto. Já tá certo o Norberto. Se nada der errado... Norberto é nosso convidado do dia 13, segunda dia 13.
Mas nessa segunda-feira agora nós estamos alinhando com algumas pessoas. Quem sabe não vem Bruno aí, né? Falar um pouco do marketing aí, do clube aí. Isso, de repente, exato. De repente, vamos tentar fazer essa ponte aí. E você, torcedor, pode de repente indicar pra gente. Manda lá nos nossos twitters lá. Nós temos o arroba Mecão em Pauta. Tem um arroba Osmar Ferreira D6. E tem um arroba AlviRubroCast. Você pode estar seguindo a gente lá no Twitter. Tem também o meu, no caso, o nosso tem também. AlviRubroCast tem também no Instagram. Você pode seguir lá também. Valeu, até a próxima. Tamo juntos. Que Deus abençoe cada um de nós, a todos nós. E valeu, valeu. Até a próxima.